Começando, começando nossa live de análise espiritual tão esperada do filme que está bombado no mundo inteiro. Inacreditavelmente, o filme Barbie está arrebentando. Fiquei sabendo que foram investidos mais de 200 milhões de dólares para a divulgação desse filme que eu tive que assistir duas vezes porque eu não consegui anotar tudo na primeira vez que eu assisti de tanta informação e lógico pode ser que eu também não consiga que passar tudo que eu peguei do filme porque gente vou falar para vocês eu não vou poder usar as imagens do filme que é o que eu queria usar enquanto eu faço é, a, a análise, né? Eu queria poder fazer a análise e ao mesmo tempo, como sempre, né? Eu tento fazer para vocês mostrar as cenas passo a passo do que eu vi, do que eu enxerguei das coisas que eu percebi no filme. E eu não vou poder fazer isso, né? É óbvio que eu não vou poder fazer isso porque a gente teria problemas de direito autoral. É lógico que também não vou poder fazer isso porque o filme não está liberado nem em nenhum streamer ainda ele é um filme que ainda está no cinema então a gente não tem como ele ainda está no cinema a gente não tem nem em nenhum streamer né ele disponível para a gente colocar aqui então seria uma coisa errada é, duplamente errada eu colocar as imagens do filme para vocês não tem como colocar então eu vou deixar o trailer rodando tá deixei o trailer rodando para vocês aqui Deixar o trailer rodando. <laughs> Botei aqui o trailer, tá? Enquanto eu estou falando, pode ser que alguma das cenas do trailer me ajude a explicar para vocês, não sei se eu vou conseguir. Mas o filme é realmente um filme muito complexo. Parece apenas um filme infantil. Ai, gente, eu esqueci de pegar o. Controle remoto do ar-condicionado, blá, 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 que tá um gelo já agora. A menopausa, né? Uma luta. Mas agora... <laughs> agora já gelou o ambiente. Mas o que, que eu vou fazer pra conseguir... Pra, pra conseguir... Quer me dar? O que, que eu vou fazer pra conseguir... <laughs> Obrigada. O que, que eu vou fazer pra conseguir fazer análise pra vocês o mais fiel possível? O que, que eu vou fazer? Eu vou... Ler para vocês um pouco do enredo do filme. Eu vou ler para vocês, então de cara eu quero já começar a falar duas informações importantíssimas. A primeira, nós vamos ter muitos spoilers. Se você quer muito ver o filme e não gosta de spoilers, então pare agora de assistir a análise e volte depois que você conseguir assistir o filme, ok? Segundo assunto, porque eu preciso falar em todas as análises aqui do canal, é o seguinte. Muitas pessoas acham que o objetivo das análises é fazer a pessoa parar de assistir filmes. Não, você não entendeu nada. Ai, mas é porque você foi ver e não tinha nem que assistir. Teve gente que falou: crente não tem que assistir esses filmes. Hum, eu também não penso como você, não concordo com isso. Acho que a gente vai virar um bando de alienado se a gente não souber o que a cultura pop está divulgando aí pelo mundo, fazendo com que. Toda uma geração receba de influência e você, crentinho, que acha que você não tem que se envolver, que acha que você não tem que assistir essas coisas, o que, que acontece com você? Você fica um alienado, uma alienada que não sabe de nada do que está acontecendo no mundo. Ah, porque crente não assiste essas coisas. Não é isso. Não é isso. É que crente aprende a assistir. Sem ser manipulado. Esse é o objetivo. O objetivo não é que você pare de assistir filmes. O objetivo é que você aprenda a assistir filmes sem se tornar uma figurinha fácil. Uma pessoa que se, que se permite manipular, que a mente é manipulada facilmente por todo tipo de cultura. A verdade é que eu não vou parar de assistir filmes. Quem gosta de cinema não vai parar de assistir cinema tá? Porém nós não queremos ser figuras facilmente manipuladas, figurinha fácil na mão da manipulação. Queremos aprender a discernir a mensagem que vem para nossa consciência, da mensagem que vai para o nosso inconsciente. Então vamos começar explicando isso aqui, porque tem gente que fica com preconceito, achando que eu estou fazendo uma análise espiritual, criticando e dizendo para você não assistir. Não é isso, captou? Não é isso. E mais, terão algumas análises espirituais que eu vou fazer aqui no canal que serão análises espirituais onde eu vou te mostrar um lado bom de alguns filmes, coisas boas. Não é só análise espiritual para mostrar coisa ruim. OK? Então venha sempre com o coração aberto, porque você vai se surpreender em algumas análises que eu vou fazer futuras, tá bom? O filme Barbie está estourado no mundo todo, todo mundo pensou que era apenas um filme infanto juvenil. Ah, é, é só um filme. Uh, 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 uh. Não é um filme apenas, é um movimento mundial, muito bem pensado, muito bem planejado, muito bem preparado para ministrar toda uma geração. O objetivo do filme é preparar toda uma geração para entrar de acordo com o que está sendo ensinado no filme. Aí o que, que eles fazem para ser covarde? A primeira coisa, artisticamente o filme tem toda uma coisa lúdica, brilhante, tem toda uma coisa de brincar com vintage, de brincar com retrô, de brincar com a memória emocional afetiva de meninas como eu, por exemplo, que quando eu era criança eu era alucinada pela Barbie. Eu tinha coleção de Barbie. Então, eu tô falando de algo que eu amava. Eu amava o universo da Barbie. Acho, sempre achei uma boneca maravilhosa de brincar, porque a menina, ela já se via como adulta. A Barbie, ela tinha toda uma coisa muito legal da menina já se projetar e não era sexualizado como muita gente acha. Não, não era sexualizado. Na verdade, trabalhava com a feminilidade. Colocava a mulher a, né, principalmente a, a criança num olhar de querer ser feminina era muito legal tinha barba de gala com os vestidos longos era lindo o saltinho alto era a coisa mais linda só que começou então esse movimento que eu já falei para vocês que é denunciado lá naquele Naquele documentário do Brasil Paralelo. Gente, eu faço propaganda de graça, eu não ganho nada. Eu assino Brasil Paralelo. Assinem e assista o documentário dele chamado O Fim da Beleza. O Fim da Beleza. Esse documentário tem tudo a ver com a análise que eu vou fazer aqui agora, tá? E pra você que não tiver, né, com condição, de repente, de, a, de assistir depois que, a, que acabar, a gente não sabe se o YouTube vai derrubar, tá? Porém, eu vou colocar a análise inteira, sem cortes, tá? Nós estamos gravando, né? Estamos gravando, Rodrigo? Estamos gravando? <risos> Conseguimos? <risos> é muita coisa, né? Estamos gravando. Ou seja, vamos colocar a análise disponibilizar a análise inteira no meu clube de inteligência emocional, que é a, o meu espaço para qualquer conteúdo que eu queira compartilhar com vocês sem nenhum perigo de corte, beleza? Mas eu sempre falo desse documentário lá do Brasil Paralelo chamado o Fim da Beleza. E esse documentário mostra um trabalho de relativização na terra. Relativização do certo e errado, do bonito e do feio. Veja bem, Sempre que eu vou fazer as análises, eu vou falar para vocês que o inimigo ele é muito sujo e ele sempre vai trabalhar na questão da cultura e das artes, colocando o comprimido da mentira dentro do pão da verdade. Eu faço sempre para vocês o exemplo da história de um cachorro que não quer comer o um remédio, tem que o veterinário manda dar o remédio, ah, dá o um remédio pro o seu cachorro, o cachorro está com problema, tem que tomar, mastigar o comprimido do remédio, o cachorro não quer, não quer, não quer. Aí o que que o veterinário fala? Coloca o comprimido no meio do miolo do pão. O cachorro vai mastigar sem perceber e comer o comprimido. É assim que o diabo trabalha com a gente. Ele pega uma mentira, coloca no miolo do pão da verdade, para você mastigar sem você perceber. Ah, mas a gente não está dando ibope para um filme que não é um filme de Deus? Para, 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 para. Não seja uma pessoa ignorante, por favor. Não seja burro nem burra, por favor. Seja uma pessoa inteligente. Abre o teu olho. Dá uma volta no shopping. Porque talvez você esteja vivendo no mundo do universo da bolha gospel que você vive e não esteja saindo para fora de casa para ver que não há nada que nós possamos fazer para impedir o que está... Acontecendo nesse exato momento no mundo inteiro, não é você, crentinho e crentinha isolado, que simplesmente não vou assistir o filme que vai impedir o que já está acontecendo. Já está acontecendo. Eu estava em São Paulo, na capital, essa semana. Agora já não estou mais, mas eu estava lá em São Paulo e fui a um, cin um cinema num shopping de classe A de São Paulo. No último andar do shopping, eles criaram uma mega store de souvenirs, de lembranças da Barbie. E num espaço gigante que eles têm para convenções, para exposições, eles criaram uma exposição da Barbie. O shopping inteiro todas as crianças, adolescentes e mães vestidas de cor de rosa. É um movimento mundial, não é um simples filme. Então, vamos entender. Esse movimento está fazendo algo bom? Está trazendo algo bom para a humanidade? Vamos analisar friamente. Esse movimento está tá trazendo uma coisa boa para as meninas, para as mulheres? Para a sociedade? Ou esse movimento está tá fazendo um desserviço? Atrapalhando? Prejudicando? Não ajudando? Vamos analisar friamente. O que o filme está ensinando? Vamos falar primeiro da parte artística bem rápido, que eu não quero ficar entrando na parte artística, que é muita informação psicológica, mental e espiritual, tá? Quero me focar no espiritual e no psicológico. Por quê? Porque o psicológico é usado pelo espiritual. Tá? O mundo espiritual usa o psicológico. Preste atenção. Artisticamente, vamos falar primeiro disso. Eles fazem um trabalho muito bem feito. Por exemplo, essa cena que está passando aqui, eles estão vestindo uma roupa das, da primeira Barbie, do primeiro Ken, que era a Barbie patinadora, uma coisa bem anos 80. É bem legal. Então, é uma coisa que remete à memória de quem viveu nos anos 80. É uma geração hoje muito forte, muito grande. Os pais de hoje, eu vivi na minha juventude nos anos 80. Os pais de hoje, a grande geração hoje consumidora que tem dinheiro para comprar as coisas, viveu a sua juventude nos anos 80. Então isso é trabalhado, é minuciosamente pensado e trabalhado. Todo o filme, ele tem um trabalho de marketing poderosíssimo por trás. Nada que você vê nesse filme foi feito acidentalmente, é tudo pensado, é tudo bem planejado, entendeu? Não tem nada que é acidente aqui, tá? Então o que que acontece? Eles brincam um pouco até com as cafonices antigas, como por exemplo, essa roupa de cowboy que eles colocam, uma roupa super cafona, mas que é super divertido. Eles trabalharam muito com essa parte artística. Por exemplo, o, o tamanquinho com pompom que você vê nessa cena, o Cor de Rosa impera no filme. Essa roupa aí do culto das princesas, dos anos 60, que ela usa, eu tenho um vestido idêntico a esse. Na verdade, eu tenho dois vestidos assim, maravilhosos, que eu uso no culto das princesas. Então, é um trabalho que a mulher, as meninas. O público feminino é o alvo. Ela olha e essas cores e o glitter e o brilho e os cabelos e a beleza da atriz Margot Robbie, que dá, né, a vida à personagem. Tudo isso fascina os cabelos, a produção, todo tudo cor de rosa fascina e traz os olhares das meninas, volta, volta os olhares das meninas com fascínio sobre tudo que é colocado dentro. Do filme. Então, essa é a parte artística do filme. A parte artística é fascinante, é, é sedutora. Porém, tudo isso é um lindo disfarce <laughs> para mensagem. Várias, não é uma mensagem só. São várias mensagens barra pesada! Poucas vezes eu vi um filme com tanta riqueza de mensagens variadas. Repetindo várias coisas que a gente já viu em outros filmes. Então, deixa eu falar um pouquinho e ler a história do filme. Para quem nunca assistiu, para que, quem tá com a sua filha agora, querendo que a sua filha entenda, a Tia Sara vai ler a história do filme. Rapidinho, depois eu começo a análise, depois de eu ler a história para vocês, porque eu não posso passar o filme aqui. O filme começa com a Barbie estereotipada. Ela é o estereotipo da mulher perfeita, a Barbie estereotipada é essa Barbie aí que a Margot Robbie representa. A Margot Robbie faz o papel da Barbie estereotipada. O que, que significa esse nome? O estereótipo, a perfeição, o tipo padrão da Barbie é o padrão, a Barbie padrão, entendeu? É nesse sentido. Que padrão? Padrão da mulher perfeita, padrão da mulher sem defeitos. Ela vai a Margot vai representar a primeira das barbas. A cena número um do, do, do filme eu queria muito mostrar aqui para vocês. Não sei se eu vou conseguir. Deixa eu ver se eu consigo mostrar que talvez seja algo assim que eu acho que vai ser muito impactante. Deixa eu ver se eu consigo. Peraí, aí, gente. peraí, aí. Aguenta aí. Eu, eu peguei aqui as coisas e acabei esquecendo que eu queria mostrar isso para vocês mas eu vou pegar o outro computador e vou mostrar para vocês aguenta aí aguenta aí vou desconectar e vou mostrar para vocês mostrar para vocês uma realidade que eu não sei se vocês têm ideia no início do filme o filme começa o filme começa com uma cena imitando um filme do Stanley Kubrick. O Stanley Kubrick é um grande cineasta internacionalmente conhecido, e ele tem um dos filmes dele mais famosos, eu vou botar aqui para vocês verem agora a cena. Um dos filmes mais famosos dele é esse filme aí que vocês estão vendo agora, chamado chamado 2001: Uma Odisseia no Espaço, tá? Essa cena é uma cena do filme Essa é uma cena do filme 2001, Uma Odisseia no Espaço. E o filme da Barbie utiliza a trilha sonora no início desse filme do Stanley Kubrick e começa fazendo uma brincadeira brincadeira que os pais entendem. Então, entenda que o filme vai ter mensagens só para os pais absorverem e o filme vai ter mensagens só para as crianças absorverem. O filme vai ter mensagens que as mães e os pais vão pegar e vai ter mensagem que só as crianças vão pegar. Como sempre, há um trabalho muito bem feito em dividir as mensagens de maneira bem intencional. Então, eu não vou botar a trilha sonora, lógico. Mas aquela música no início que aparece a Barbie de maiô branco e preto, é dessa cena do filme do Stanley Kubrick, 2001: Uma Odisseia no Espaço. E por que que isso aí é tão sério? Porque tem todo um trabalho já desde essa época na agenda. Esse filme é muito antigo. Ele é muito antigo. Se não me engano, ele é da década de 70, se não me engano. E Começa o filme, o filme se passa no espaço, mas começa o filme nessa cena dos Homo sapiens, aquela coisa toda, eles fazendo declaradamente uma propaganda a favor do quê? A favor do quê? Da evolução, do evolucionismo anulando totalmente a Bíblia, acreditando que o homem veio do macaco. Eu não acredito. Acho que você tem que ter mais fé para acreditar que o homem veio do macaco do que para acreditar que o homem foi uma criação divina, porque a perfeição que é o ser humano. Bom, enfim, mas aí tem uma cena que é essa cena inicial do filme. E de repente aparece uma caixa preta que hoje, ao você ver a cena da caixa preta, vai aparecer aí durante o, o início do filme. Hoje você vai ver que ela se assemelha muito a uma Tela de celular. Parece que Stanley Kubrick profetizou, previu telas de celular. Não sabemos se é isso. Mas é uma coincidência ou uma diabosidência <laughs> de que no filme o, o que aparece e surpreende os bichos é essa situação dessa tela que vai aparecer, vamos ver, ó, é, é bizarro, eu vou, vou mostrar aqui para vocês, é bizarro, olha aqui, ó, deixa eu passar para frente para vocês verem, aqui, pá, aqui aparece ela, olha, vou mostrar aqui para vocês, nesse lugar aqui, ó, é como se fosse uma coisa do futuro que veio, uma coisa alienígena que veio visitar eles, é igual um celular de lado, igualzinho, e hoje, o que está que dominando a humanidade? As telas. As inspirações vêm sempre de alguém, ou do mundo espiritual de Deus, ou do mundo espiritual das trevas. Eu não posso afirmar de quem veio essa inspiração, eu não sou doida de afirmar. Mas eu desconfio que não tenha vindo de Deus. Porque que eu saiba, o diretor não é um cristão. <laughs> então. Essa é a cena que começa e essa imagem aparece e aí depois o macaco começa a quebrar os quebrar os ossos. Quebrar os ossos, ó, a tela é essa daí, ó. E o macaco vai quebrar os ossos e começa o filme da Barbie fazendo exatamente uma, uma, um espelhamento, né, uma reprodução dessa cena. Só que ao invés de ser, os homo sapiens são crianças. Em vez de eles estarem segurando ossos, estão segurando bonecas de bebezinho. Lembra das bebezinhos que a gente tinha de boneca? Que a gente dava mamar, mamadeira? Trocava a fralda, brincava? De botar roupinha na bebezinho? Então, essa cena aí, eles estão brincando com os ossos dos bichos. Pegando, catando os ossos. O macaco ali está catando os ossos. Na cena do filme da Barbie, as meninas estão brincando com bonecas bebezinhos. E começa a mesma trilha sonora que está tocando aí, que eu não vou botar para vocês, óbvio, uma trilha sonora que não sei a procedência. E essa trilha sonora, quando começa. No filme da Barbie, as meninas começam a quebrar os bebezinhos. As bonequinhas começam a ser quebradas. E as meninas começam a fazer o um movimento igual do macaco, no filme da Barbie. Quebrando as bonecas, quebrando e batendo a cabeça das bonecas, quebrando as bonecas. Então, isso é muito importante pontuar antes de eu ler a história com detalhes. Tá, porque que é muito importante eu pontuar isso? Porque isso tem um simbolismo muito forte. Olha, ele tá quebrando ali os ossos, ó, o macaco. Isso tem um simbolismo muito forte dentro daquela agenda que a gente sempre fala aqui. E é uma coisa meio bizarra. Olha lá, o macaco tá começando em câmera lenta a quebrar o osso. Pá! Essa cena, igual a essa, é o início do filme da Barbie. É exatamente o início do filme da Barbie. Só que são meninas, em vez de ser o macaco, quebrando bonecas de bebezinho, com essa mesma ira e violência que o macaco está quebrando. Assim, ó, fazendo exatamente assim. Essa cena, ó, levantando com a mesma trilha sonora. Lógico que uma criança de 12 anos, que o filme é censura de 12 anos, mais um detalhe, não são crianças só de 12 anos que estão indo assistir o filme. Crianças de 8 anos estão indo assistir o filme. Ninguém está pedindo documento. Crianças de 9, 10, 11 anos estão indo assistir o filme. Obviamente que uma criança, tá? Parando por aí. Uma criança de 8, 9, 10, 11 anos, ela não entende o significado... Vou voltar lá para o trailer... Ela não entende o significado dessa cena. Por quê? Porque essa cena não foi feita para criança. Essa cena foi feita para os pais. Porém, lógico que essa cena vai sim ter uma influência no inconsciente das crianças. Não se iluda, tudo que está acontecendo no filme vai influenciar. Vai trazer crenças, vai trazer para as crianças uma visão um pensamento um conceito tudo que está no filme vai influenciar nada vai passar abatido vai ficar no inconsciente da criança e essa cena inicial ela vai ter um peso muito grande porque logo no início do filme a fala que acontece é antigamente as crianças só podiam brincar de serem mães. Lembra que a agenda quer destruir a mulher, quer destruir a maternidade, quer destruir as crianças. Lembra disso? A agenda, para quem não sabe, eu falo muito, é a agenda satanista do mundo, tá? Então o que acontece? Já de cara fala, as crianças só podiam brincar de ser mães antes de existir a Barbie. Então a Barbie veio e revolucionou o mundo. Porque a Barbie era a boneca que a mulher podia ser adulta, empresária, Médica, até presidente, se a mulher quisesse ser, entendeu? Advogada, profissional. Antes, as bonecas eram bebezinhos, estabelecendo que as mulheres só poderiam ser mães, como se fosse uma ditadura para a mulher, que ela só poderia ser mãe, não poderia trabalhar, não poderia ter direito ao mercado de trabalho. E lá atrás, quem já me ouviu falar sobre feminismo sabe, lá atrás, entre 1700, 1800, 1900. As mulheres não tinham direito a nada e o movimento feminista veio com todo um discurso de que iam conquistar direitos para as mulheres. Legal? Não achamos ruim direitos das mulheres, não. Somos a favor disso até porque eu estou aqui por causa disso. Beleza? Só que tem um detalhe. Havia um plano, uma agenda de conquistas que Todos os itens, todos os, todos os pontos dessa agenda feminista da época foram atingidos. Ah, nós queremos que a mulher tenha o direito de votar. A mulher conquistou. Check. Queremos que a mulher tenha o direito de herdar o dinheiro dos seus parentes, porque a mulher não tinha direito a herdar nada. Check. Hoje a mulher tem o direito a herdar. Queremos que a mulher, se houver um divórcio, tenha o direito de ficar com os seus filhos. Check, hoje a lei permite que a mulher fique com os filhos no caso de divórcio. Você não sabia que a mulher não podia antigamente? Pois é, então você tem que estudar um pouquinho para você entender que antigamente a mulher, antigamente lá para 1800, 1900, a mulher não tinha o direito de ficar com os filhos. Ah, o movimento feminista era uma palhaçada. Mano, lá atrás foi importante, porque lá atrás deu às mulheres muitas coisas que as mulheres não tinham direito. Pronto, já atingiu todas as metas. As mulheres já têm os direitos todos que elas sempre lutaram. Tá igualitário, a mulher tem o um direito igual ao homem, beleza? Só que hoje não se faz mais necessário isso. Se faz necessário agora que a gente tenha os direitos humanos e principalmente a mulher tem o direito de ser tratada especial. Porque mulher não quer ir ao exército, quer ter o direito de ser cuidada. E aí, qual é o problema dessa coisa dos direitos iguais? Começa a quebrar tudo que a mulher conquistou. Começa a virar do avesso. É como se fosse assim: ó. Imagina um círculo. Imagina um círculo. Aqui. Estou muito perto de não ser respeitada. De repente, eu não quero. Eu quero sair de, de, sair desse, desse canto de não ser respeitada. Eu quero ser respeitada. E então, tu vou me afastar do desrespeito. Só que aí eu me afasto tanto. Eu vou tanto para o extremo, tanto para o extremo, que eu volto novamente a me encontrar como se fosse um círculo. Com o direito, de perder o direito, e passo a ser desrespeitada novamente. Então, a mulher, ela vai tanto. Eu não quero tanto ser respeitada, tanto. Que ela vai no extremo e acaba sendo desrespeitada. Hoje a gente não está vendo mais o movimento feminista fazer agregar. Hoje o movimento feminista é símbolo né, e é praticamente sinônimo de quê? De mulheres que muitas vezes são revoltadas, odeiam homens, muitas vezes o movimento está ligado ao movimento LGBTQI, as mulheres que se assumem como lésbicas. Que tem raiva de homens, muitas, não são todas, mas muitas hoje fazem parte desse movimento. Bissexuais. Então, hoje, não é mais como antigamente, lá nos 1800, 1700, 1800. Começou em 1800, 1900. Não! Acabou. Tá? Então, a primeira coisa que você precisa entender é que o filme começa com essa cena e ele começa atacando sutilmente essa coisa. A mulher só podia brincar de mãe. Mas a Barbie veio. Então, olha a verdade dentro da mentira. Verdade, realmente, a Barbie veio trazendo um novo pensamento para as meninas, uma coisa de quero ser feminina, posso ser uma mulher que trabalha, uau, isso não me desmerece como mulher, beleza? Porém, eles inserem sutilmente isso dentro de uma mentira, como se fosse uma perda e não um ganho, tá? E você vai ver isso no final da minha análise, por que eles colocaram isso como uma perda, Entende? Por favor, entende. Entende, tá? Por que eles colocaram isso como uma perda? Por que, que eles colocaram a, a mãe... Vou escrever aqui para eu não esquecer de falar para vocês. A figura da mãe, tá? Como perda. Tá bom? Vou colocar aqui para eu não esquecer de falar para vocês no final, porque é punk essa parte. É punk, Tá? Por que, que eles colocaram? Só no final da minha análise. Só no final da minha análise eu vou falar para vocês. Tá bom? Só no final. Porque a Barbie. A Barbie nunca fez isso. Nunca, fi, nunca fez isso. A Barbie sempre foi. Sempre foi a figura da mulher independente, mas que podia sim ser mãe. Tá? Então vamos lá. Começa o filme assim. Como eu falei, eu vou agora dar um resumo da história inteira. Começa com a Barbie Padrão, e a história é que essa Barbie Padrão tem um monte de amigas, Barbies, que moram na Barbilândia. Um universo paralelo das Barbies, onde elas vivem numa sociedade como se fosse um conto de fadas, é uma sociedade matriarcal. O que, que é isso? Nessa sociedade, as mulheres todas são quem lideram. Elas mandam, elas lideram. O universo é todo em torno das mulheres, onde todas as mulheres, nessa sociedade chamada Barbilândia, é, um, é como se fosse, gente, um universo paralelo, tá? Com quase um, um paralelo, quase um mundo espiritual tá bom? E nessa Barbilândia, as mulheres são todas autoconfiantes, são todas autossuficientes, são todas muito bem-sucedidas, tem uma presidente mulher. Elas são bonecas que vivem nesse universo, bonecas que na vida real tem alguém brincando com elas, como se fosse, sabe, no filme Avatar? Elas são um Avatar. Entendeu? Então, a boneca que a menina brinca no mundo real, ela tem uma representação dessa boneca lá na Barbilândia no universo das barb Barbies é uma viagem tá é um filme é fantasia é fábula tá bom então começa com essa Barbie que é amargoa que é a Barbie padrão estereótipo sentindo um negócio estranho tá mas vamos lá como é que faz faz ali para você entender o, o paralelo do da dimensão do mundo da Barbilândia enquanto as mulheres são o máximo lá dentro são as principais, em compensação, lá na, na Barbilândia, os homens desse universo, Barbilândia, são os Kens, tá? Eles vivem em função das mulheres. O papel dos homens dentro da Barbilândia é apenas de serem figurantes e a serviço das mulheres. Eles passam os dias deles em atividades bobas, recreativas na praia, eles vão dançar nas festas das Barbies, eles são sempre coadjuvantes nas atividades das Barbies. As Barbies ocupam todos os, os cargos importantes dentro do universo delas, como as médicas, advogadas, políticas. O Ken Praiano é esse Ken que aparece aí, do Ryan Gosling, do ator Ryan Gosling. Então, é o Ken Praiano, é o. O Ken bem tradicional foi o primeiro Ken que eles lançaram, que era esse Ken vestido com a prancha de surf, vestido com roupa de praia, tá bom? Esse Ken praiano foi criado para ser o namorado da Barbie tradicional. Então, a Barbie tinha um namorado que era o Ken, que é esse que vai aparecer aí dentro, ó, esse daí que vai aparecer no no carro da Barbie, que tá ilustrado pelo Ryan, né, representado pelo Ryan Gosling. E aí o que acontece? Ele só fica feliz quando ele está com a Barbie, porque ele foi criado com o propósito de viver para ela. Essa é a realidade do universo da Barbie -lândia. Então a vida dele <laughs> é totalmente em função da Barbie. E ele vive a vida dele buscando um relacionamento mais próximo com a Barbie, porque ele é apaixonado pela Barbie, tá? Mas a Barbie rejeita ele o tempo todo. Ela não quer. Ela é uma boneca. E ela é uma boneca para as crianças brincarem com ela. Então ela é uma boneca que ela não é sexual. Ela é uma boneca, ela não tem órgãos genitais. Ela é pura. Porque o propósito dela é inspirar as crianças a brincarem. Faz total sentido super coerente isso, tá? Então ele quer namorar, mas ela é purinha, ela não tem maldade, beleza? E isso é muito interessante no filme porque as crianças Tá super compatível, elas estão assistindo e elas não entendem o que é sexo, o que é relacionamento. Então é puro até aí, beleza? Então ela rejeita quando ele fala: quero dormir na tua casa. Ela fala: pra quê? <laughs> porque ela não tem malícia. Super coerente com a mente das crianças. E ela rejeita ele porque ela quer viver com as amigas, nas festas das amigas, na independência do universo das amigas. E isso é super coerente com o universo infantil. As crianças, elas não querem pensar em namoro, elas querem brincar com as amigas. Tá falando numa linguagem que as meninas entendem. Tá falando numa linguagem que as crianças entendem. <laughs> tá? E aí, durante uma das festas de dança, que é essa cena aí, ó, que tá? É uma festa de dança na casa da Barbie. Durante uma das festas, a Barbie, de repente, fala, por isso que todo mundo parou ali naquela cena. Ela fala uma frase que paralisa todo mundo, como você viu na cena do trailer. Qual é a frase que ela fala? Ela fala assim: Vocês já pensaram na morte? Na hora que a Barbie fala isso, todo mundo paralisa. Por quê? Porque nessa hora, todo mundo entrando entra em choque. Porque a palavra morte, o conceito de morte, não existe naquele universo das Barbies. Coerente, né? Se já pensaram na morte, aí todo mundo paralisa. Aí ela disfarça, fala assim: Ah, eu estou morta de vontade de dançar. Aí todo mundo: Ah, foi só um bug. Vamos continuar dançando, <laughs> entendeu? E todo mundo dispersa. Só que aí tem duas coisas importantes. Primeiro, isso tem a ver com o enredo do filme. Vai dar, então, todo o início o enredo do filme, que por que a Barbie está pensando em morte, já que ela é uma boneca que vive no universo perfeito da Barbilândia? Então, isso faz sentido. Só que, subconscientemente, indiretamente, subliminarmente, é lançado para as crianças que estão assistindo ao filme o questionamento de... Vocês já pensaram na morte? Pensamentos de morte... Para uma criança? Por que lançar assunto de pensamento de morte para uma criança? Por que trazer esse tipo de pensamento que é depressivo para o universo das crianças? Eu não acho isso apropriado, mas tudo bem, continuando. E aí? O que, que acontece? No dia seguinte, quando ela dorme e acorda todo dia, ela dorme e acorda com uma musiquinha perfeita, cantando o dia dela, e ela tem a vida perfeita todo dia quando ela acorda. Ela sai voando com aquele vestido lindo, rosa xadrez, até o carro rosa dela. Ela acorda e coloca tudo de, de faz de conta, como é, na, quando a gente vai brincar de Barbie, a gente põe. A, o, finge que tá pondo café na xícara, finge que ela tá assistindo TV, finge tudo, ó. Tudo como ela tá saindo aí para entrar no banho, ó, tá vendo? Com o pezinho dela de salto, salto alto. Aí é a cena, ó, A vida perfeita, ela desce, a gente coloca a Barbie dentro do carro, né? Ela não tem que descer a escada, é uma boneca. No dia seguinte, nada disso acontece mais. A Barbie cai lá de cima do prédio, da casa dela. A Barbie não consegue tomar o banho perfeito, tudo dá errado e de repente, quando ela olha para o pé dela, que é um pezinho de salto, o pé dela está chato, como se ela tivesse de chinelo. E quando ela olha para a perna dela, nasce celulite na perna dela. E isso aí já é de uma crueldade terrível. Por quê? Porque eles estão usando a figura da boneca Barbie para fazer uma, um comparativo com a vida real. Beleza? E aí ela não consegue mais completar a rotina habitual dela, de costume, a rotina da boneca perfeita. E ela descobre, então, que ela começou a ter defeitos. O pé ficou chato, não é? mais o pé de saltinho alto e ela tá com celulite. E aí ela mostra tudo isso para as amigas, que é essa cena que você viu anterior, das amigas fazendo. Ah, oh, o que aconteceu com você? As amigas chamando vômito, assim, né? Chamando, querendo vomitar. Rejeitando, fazendo cena de nojo. E quem assistiu aqui no meu canal a minha análise do filme A Baleia, vai lembrar que eles enfatizam muito essa questão do nojo, do vômito, lá no filme. De novo, um detalhe que você tem que prestar atenção: por que, que eles enfatizam tanto o nojo das amigas? Porque eles querem enfatizar que no universo perfeito da Barbilândia ter os pés normais, que é o pé chato, nenhuma mulher anda 24 horas por dia na ponta do pé. Ou seja, não é, não é coerente andar na ponta do pé todo dia, mesmo que você seja uma bailarina na ponta, que você anda na ponta 24 horas por dia, você não anda. Mesmo que você seja uma bailarina que dança balé na ponta. Ninguém anda 24 horas por dia na ponta. Porém o pezinho da Barbie era assim, porque a Barbie encaixava o pezinho nos saltos. Não era uma imposição, como algumas pessoas tentam parecer no filme, de que eu e você temos que andar na ponta do pé. Não, não era isso. Era porque tinha um conceito dela usar salto alto, que era uma coisa maravilhosa. Eu amava, tinha coleção do sapatinho da Barbie. Era o máximo isso. É, criou no imaginário de muitas meninas o conceito da moda. Inspirava a gente a gente criar a moda. Era o máximo. Quantas vezes eu fiz roupinha pra minha Barbie? Então eles colocam dessa forma, tá? Quando ela mostra para as amigas que o pé dela não está mais assim, como nessa cena, ó, o pé dela não fica mais assim, as amigas chamam um vômito, fazem um, uma cara de vômito, porque as amigas têm horror, todo mundo tem horror, da mulher ter o pé normal. Quer dizer, eles perderam a oportunidade de ter ali no roteiro a fala de é normal, nada demais, você vai ser uma Barbie diferente. Não, eles fazem questão de enfatizar. Que isso é rejeitado e causa nojo em alguns, beleza? E aí, quando ela mostra, então, pras amigas, as amigas falam para ela: ó, ela fala da morte nessa cena, tá? Nessa cena ela vai falar da morte. E aí depois ela acorda no dia seguinte e ela mostra o pé pras amigas: ó, dá errado o banho, dá errado tudo, ela cai, ela já não está, e o pé dela fica chato. Viu? Quando ela mostra o pé chato para os amigos, as amigas vão chamar o nojo, ó. Vão chamar o cara de vômito, vão gritar, vão fazer cara de cena de nojo, de horror. Então, essa cena está no trailer, por isso eu consegui ilustrar para vocês. Quando ela mostra, as amigas mandam ela ir visitar aquela Barbie, que é a tal Barbie Weird. Essa daí, que é a Barbie Estranha. Quem é a Barbie Estranha? É a Barbie que cortaram o cabelo, arriscaram a cara dela, destruíram a Barbie. E ela tem o seu lugar no mundo da barbelândia Só que ela é a feia Ela é a horrorosa Mas ela é a sábia Opa, olha a mensagem subliminar Ela é a feia Ela é a rejeitada Ela é a horrorosa Mas ela é a sábia Opa Estão vinculando na cabeça da criança Que a feia, a rejeitada e a horrorosa É a sábia Gente, de que lado eles ficam quando eles fazem os filmes? Eles têm que tomar uma decisão. Parece que eles mesmos se contradizem, né? Quer dizer, então eu não posso ser bonita, inteligente sábia? A bonita, ela é automaticamente colocada como burra? Vamos ver. Aí ela mostra para as amigas, as amigas dizem pra ela visitar a Barbie Estranha, que é uma versão da Barbie destruída, que ficou feia, desfigurada, mas que é sábia. E a Barbie Estranha diz pra ela que para ela curar essa doença do pé chato e da celulite, ela deve viajar para o mundo real e encontrar a criança que esteve brincando com ela por toda a vida. E no caminho para o mundo real, ela então encontra o Ken escondido dentro do carro dela, Rosa, que é aquela cena que vocês viram aqui no trailer. E ela acaba deixando o Ken ir com ela para o mundo real e ele vai com ela ele eles trocam de roupa, porque com aquela roupa que eles estão de barba batinadora, todo mundo começa a cantar ela, porque ela tá com um, um colão enfiado no Rex lá, e os homens começam a cantar ela na rua, os caras começam a cantar os, o, o Ken também, é uma confusão, então eles entram numa loja e pegam essa roupa de cowboy que é mais tampada, e começam a andar é, por Venice Beach, em Los Angeles, com a roupa, né lá na Califórnia, e aí, uma, em um momento, um homem dá um tapa na bunda dela, ela tá com aquela roupa, e ela é presa, eles dois são presos. E essa é, notícia de que ela foi presa, ela se identifica como Barbie, ela tem que ser fichada. Isso chega lá na Mattel, que é a fábrica da Barbie, e o CEO da Mattel, o dono, né, o, o gerente da Mattel, ordena que capturem a boneca que saiu da dimensão da Barbelândia para poder reintegrarem ela. Ao universo da Barbie Land, colocando ela na caixa que formata a cabeça dela, para ela voltar ao início e esquecer tudo isso que aconteceu, beleza? E aí, o que, que acontece? A Barbie começa a rastrear a dona dela, tá? Quando ela começa a rastrear a dona dela, ela senta numa praça, nessa praça tem uma velhinha, sentada do lado dela, que é uma velhinha toda enrugadinha, e nessa cena é uma cena cruel tá é tudo muito bem pensado porque ela olha para velhinha e ela faz o elogio como você é linda e a velhinha fala eu sei que eu sou linda essa cena vai pro inconsciente de, de algumas crianças e adolescentes mas é para os adultos principalmente para os adultos dizendo tá vendo a Barbie descobriu que pessoas idosas mais velhas não são feias mas isso é óbvio isso é óbvio não é óbvio <laughs> para mim isso é óbvio só que a manipulação é o tempo inteiro tentando dizer para você que as pessoas mais velhas são rejeitadas, que o padrão de beleza perfeito é que é exaltado. Não é verdade. A gente não vive mais nesse tempo. Isso já acabou há muito tempo no nosso mundo. As pessoas todas, com todo tipo de beleza e todo tipo de idade, têm hoje espaço na Terra, principalmente a internet isso aconteceu, o YouTube deu voz a todas as pessoas de todas as idades então isso já é uma imposição de uma mentira que já foi já foi superado isso na humanidade tá e aí o que, que ela diz ela vai rastreia a dona e descobre o seguinte a dona é a Glória que tem uma filha adolescente chamada Sasha grava esses nomes o nome da dona dela é Glória hum esse nome não é à toa a dona tem uma filha chamada Sasha, tá? E aí a Barbie vai até a escola aonde a adolescente Sasha, filha da dona que é a Glória, fica não dá a entender se na verdade a boneca é da Sasha ou da Glória, porque parece que quem estava brincando com a boneca era a Glória, a mãe da Sasha, tá? Então, dá a entender que a que a Sasha é a dona, mas de repente dá a entender que a Glória é a dona da boneca, mas quem estava brincando era a Glória e mostra muitas cenas da Glória brincando com a filha Sasha com a boneca na infância da Sasha da, da criança só que quando ela encontra a Sasha filha da Glória dentro de uma escola ela vai se dirigir a Sasha um menino que não dá para entender se é um menino ou se é uma menina ou se é um menino trans não dá para entender tá isso tudo é bem planejado e pensado ok ele segura não, não dá para entender se é ele ou ela ele segura ela e fala assim para Margot Robbie: Você vai conversar com ela, com a Sasha? Ela fala: Vou, vou lá falar para ela que eu sou a Barbie. Aí ele fala assim: Não se dirija a palavra a essa menina, não se dirija a ela. Essa menina vai te destruir. Ela destrói todo mundo que vai falar com ela. Ou seja, dá a entender que a Sasha, filha da Glória, que seriam as donas da Barbie, da, da boneca que ela representa no mundo da Barbilândia, dá a entender que essa menina é meio perversa, ela é má. Me lembra a filha do personagem do filme A Baleia. Quem não assistiu depois assiste a minha análise do filme A Baleia. Não é um filme para criança, tá? É bem pesado, por favor, crianças adolescentes. É um filme acima de 18 anos, então cuidado, tá bom? Não assista, que é bem pesado. Não é para vocês. Mas os adultos prestem atenção. É o mesmo personagem, a mesma mesmo tipo de estereótipo de menina revoltada com ódio meio com sintoma de perversa é essa, tal Sasha, filha da Glória. Quando a Barbie chega lá para conversar, inclusive esse diálogo tá vira viralizado em vários trechos aí pelo YouTube. A menina Sasha critica a Barbie e destrói ela com uma argumentação política, falando para ela que ela encorajou padrões de beleza irrealistas, que ela atrasou o movimento feminista por 40 anos, blá, e blá, blá, o que não é verdade. Na verdade, a Barbie sempre foi super de empoderar a mulher no sentido da independência, da mulher ter o direito de ser mãe, dona de casa, bonita e inteligente e profissional e ocupar qualquer lugar da sociedade. Nunca foi um atraso ao padrão. O padrão de beleza nunca foi um atraso. Só que, na verdade, a mensagem que está por trás, eu vou explicar para vocês. É uma mensagem subliminar muito pior do que você imagina. Vou continuar lendo a história. Aí. A menina destrói ela e xinga ela de fascista. Quando ela xinga ela de fascista, a Barbie sai perturbada, chorando. Tá? E descobre que a Glória, mãe da Sasha, é funcionária da Matel, que criou ela. A Matel, tá? Tem essa Glória como sua secretária do, do CEO. Ela é a dona que tem gerado no mundo real a crise existencial do avatar dela lá no mundo da Barbilândia, entenderam? Ela desenha algumas Barbies, a Glória, e ela começou a desenhar Barbie com pensamento de morte, Barbie depressiva. E isso começa a fazer como se fosse uma mágica de fazer ela ter os pensamentos de morte lá dentro da Barbilândia. Então o que que acontece? A Glória começou a brincar com os brinquedos da filha, sempre junto com a filha. Então por isso que não dá para entender muito bem se ela é que é a dona ou se é a filha. E quando ela começa a brincar, ela e a filha começam a se dar muito mal. A filha entra na adolescência toda revoltada, toda feminaze, toda rebelde, cheia de ódio, tá? E a filha e ela não se dão bem e ela pega essa boneca. E tudo indica que ela tá brincando com a boneca com saudade da infância da filha. Só que nessa hora ela mesma começa, a Glória, a ter pensamentos de crise de identidade, pensamentos de morte e de depressão, transferindo então essas preocupações para a tal boneca que seria o avatar ali com ela, para o universo da Barbilândia, como se fosse o avatar dela. Então, o que que acontece? Nessa história, nessa hora, a Barbie aparece, ela é resga ela é presa pelo pessoal da da lá da Matel, levada lá para os CEOs da Matel. Quando ela chega lá, os homens dos os CEOs todos são uns bando de retardado, burros, machistas, de modo que ele chama ela e aí a gente tem que prestar muita atenção porque eles usam, tem dois momentos que eu detectei, pode ter mais, mas eu detectei dois momentos que eles usam linguagem direta para os crentes, linguagem típica dos cristãos, tá? Um momento é quando a Barbie fala, ela fala "Oh my goodness". A palavra goodness, my goodness, usada pelos americanos cristãos, é uma palavra usada para não chamar o nome do Senhor em vão. Eles não falam "Oh my God". Só quem não é crente fala Oh my God lá. Lá nos Estados Unidos, eu, eu não sabia disso quando eu fui a primeira vez nos Estados Unidos. E eu fui aprender isso depois de conviver com meus amigos lá. Meus amigos cristãos, pastores lá. Porque eles me deram essa aula. Eles falaram: não, aqui nós não falamos Oh my God. Porque Oh my God para o americano cristão verdadeiro é uma ofensa. É chamar o nome de Deus em vão. Então toda vez que você vê alguém falando Oh my goodness num filme, ou na vida real, ou um americano, uma americana, tá? ou inglês, pessoas que falam a língua inglesa, quando você vê eles falando oh my goodness, eles estão falando oh meu bondoso. Eles não estão dizendo oh meu Deus, porque eles têm o um temor de levar o Deus em o nome de Deus em vão. Eles levam isso muito a sério nos Estados Unidos, diferente da gente no Brasil. Eles levam isso a sério, o grau Master. Quando a Barbie fala oh my goodness, é quando o pessoal da Mattel tá vindo prender ela. Ela não sabe que ela vai ser presa, ela pensa que eles estão indo resgatar ela, vai toda feliz. Mas ela fala, my goodness. Quando ela fala goodness, essa é uma fala de pessoas conservadoras, que no caso ela seria a figura de uma mulher conservadora. Então essa fala é bem específica e é bem proposital. É uma fala na linguagem de crentes, dando a entender que ela seria uma conservadora, até mesmo uma cristã. Pegaram a mensagem subliminar. Pegou? Mais para frente, quando ela tá lá dentro da Mattel, com o CEO e toda a equipe que é só composta por homens, e eles são todos os idiotas, falam só besteira, vazios. Não tem é essa cena ali do, da mesa, você viu? Que quem faz é o Will Farrell, ele faz, esse aí, ó, esse aí, essa cena do CEO da Mattel. Quando ela chega, eles mandam trazer a tal caixa que formata a mente dela, pra fazer a lavagem cerebral, para ela poder esquecer tudo que aconteceu e voltar pro universo da Barbilândia formatada. Só que tem um detalhe: ela tá enrolando pra entrar na caixa, perguntando coisas, e eles não tão nem aí pro que ela tem pra falar. Eles são o estereótipo perfeito do homem machista e principalmente do misógino. O misógino, gente, é diferente do machista. Prestem atenção, que eu vou dar um parêntese rápido para vocês entenderem a diferença entre misógino e machista. A pessoa machista é uma pessoa que. O que, que é o machismo? É considerar a mulher inferior. Um exemplo perfeito do machismo é uma história real que aconteceu uma vez, um homem ex-piloto foi entrar num avião de uma dessas companhias aéreas brasileiras e quando a mulher, ela era a piloto-chefe, a comandante do avião, e quando ele entrou e viu a, a, a insígnia de piloto, o chapéu de piloto na mulher, ele era piloto é, aposentado. Quando ele viu que o avião era um Boeing, seria dirigido por uma mulher, este homem de idade desceu do avião dizendo: Eu não vou nesse avião porque eu não confio em uma mulher dirigindo um avião. E isso saiu em todos os jornais, isso foi um escândalo na época. Por quê? Porque o machismo dele evidenciou-se na fala dele e no comportamento dele. Por quê? Porque ele não acreditava que mulher fosse capaz de dirigir um avião. Isso é o exemplo perfeito do machismo. O homem considera a mulher inferior, ele acha que a mulher não tem capacitação para executar funções que para ele são somente. Possíveis de ser executadas por homens. O machista pode mudar de opinião? Pode. Porque ele pode, de repente, descobrir que a mulher dirige um avião tão bem quanto um homem e mudar a opinião dele, falando: Ó, oh, eu era realmente um cara que eu não acreditava que uma mulher poderia mudar. Né, a história e dirigir um e aprender a dirigir um Boeing, uau, quebrei minha cara. Lógico que tem muito mais piloto homem, Por quê? porque é um tipo de ofício que você tem que ter uma frieza e um treinamento violento para você fazer. Mulheres são muito mais emocionais do que homens, então, naturalmente, vamos ter menos mulheres com essa capacitação, assim como tem profissões que são muito mais inclinadas para as mulheres mas não que uma mulher não possa executar não é nada que um homem não possa executar de profissão e nem nada que uma mulher não possa executar de profissão já sabemos disso mas é óbvio que existem inclinações para as profissões por causa da capacitação natural que o homem inclina e a mulher inclina Ok você vai encontrar muito mais homens trabalhando em limpar esgotos e coisas perigosas né do que mulheres. Um homem consegue entrar num esgoto, num buraco de esgoto, tem até um, um viral aí na internet, que é um cara entrando num buraco de esgoto lotado de barata, as baratas andando por cima dele e ele tranquilo, limpando sem nenhum estresse. Uma mulher já teria muito mais dificuldade, porque é da no nossa natureza ser mais sensível para certas coisas. Nada que a mulher não possa aprender a fazer, e nem o homem não possa aprender a fazer, mas entendemos que tem mais profissões para um lado e mais profissões para o outro, beleza? O machista, então, ele pode mudar de opinião. Beleza, entendi isso. A diferença do misógino é que o misógino, ele não é um machista simplesmente. O misógino, ele odeia a mulher. E o misógino, ele quer usar a mulher, porém ele tem ódio da mulher. Ele odeia a feminilidade, ele odeia a delicadeza, porém ele quer usar a mulher como instrumento de seu prazer. Então é cruel, é bem pior do que um machista. O machista pode mudar de opinião, geralmente. O misógino não. Raramente o um misógino vai mudar de opinião. que geralmente eles são abusivos. Então há uma mistura de todos esses assuntos no meio do filme. Quando o pessoal, os donos da Mattel, os CEOs da Mattel, chegam e mandam ela entrar nessa caixa. Fechando agora meu parênteses, continuando para o enredo do filme, para a história inteira do filme. Que ela vai entrar na caixa e ela não está entrando, ela está relutante. O cara, o CEO, grita e xinga ela usando o segundo termo bem conhecido dos cristãos. Qual é o termo que ele xinga ela? entra logo nessa caixa o oh, Jezabel. Ele xinga ela de Jezabel. Gente, gente, presta atenção. O CEO da Mattel xinga a Barbie de Jezabel. Povo do mundo não sabe nem o que que é Jezabel. O povo que não é crente nem sabe o que significa Jezabel. Gente, é para os crentes essa fala. Uma criança, uma adolescente que, criada dentro de um lar cristão, ela ouve os pais falarem isso, ela ouve as conversas, ela ouve pregações sobre isso. Quando ela ouve o cara xingando, entra logo sua Jezabel. Oh, gente, isso é um trabalho muito minucioso. É um recado para os crentes. E está tipificando ele como o imbecil, como o cristão. Que é machista e misógino e tá oprimindo ela, que é a personagem principal, que a gente já tá totalmente afeiçoado a ela como a maravilhosa Barbie. Então, gente, nessa hora já é formado dentro, de, dentro da gente, no nosso inconsciente, um conceito. Isso é a manipulação que é feita no teu inconsciente. É feito dentro de você um conceito sem que você consiga controlar isso, beleza? Imagina numa cabeça de uma criança. Imagina na cabeça de um adolescente, tá bom? Não é brincadeira, tá? E aí o que que acontece? Nessa hora que ela vai entrar na caixa, ela chega a entrar na caixa, eles começam a apertar o araminho. Lembra do araminho que vinha na cintura e nos braços e na perna da Barbie? Vinha uma, um araminho no pescoço, um em cada pulso, um no pezinho dela e um na cintura para prender ela na caixa, né? Então quando a gente ganhava uma Barbie ou comprava uma Barbie, a gente tinha que desatar, esses todos esses araminhos. E aí a Barbie começa, a Barbie começa a sentir os araminhos apertando, e ela então sente que ela vai ficar presa e ela sai correndo, fala, ah, eu tenho que ir ao banheiro antes de entrar na caixa. Só que ela é uma boneca, ela não tem órgão genital, e eles são tão burros que eles acreditam, falam, tá bom, vai. Nisso ela foge, quando ela foge a Glória e a Sasha, mãe e filha, estão lá embaixo, passando na porta e resgatam ela e levam ela para longe, ajudam ela a escapar. Quando ela está dentro do carro e elas estão empolgadíssimas, a Glória, que brincava com ela, começa a descobrir, elas começam a descobrir que foi ela que trouxe ela, que foi ela que fez ela ter aqueles tais pensamentos. A Glória começa a falar para ela: "Fui eu que te trouxe". Ela foi você que me trouxe. E agora, e agora, e agora? Aí ela fala o seguinte, o que, que a gente vai fazer? A Barbie sugere, vamos ter que ir para a Barbilândia com vocês. Vocês têm que ir comigo para a Barbilândia para que eu possa resolver esse problema, contar para as minhas amigas. Nesse meio tempo, o Ken vai, fazer um, vai dar um rolê e se separa da Barbie. Tá? Nessa hora é que acontece um, um, uma loucura. Enquanto a Barbie e a... A mãe e a filha, a Glória e a Sasha, estão conversando. O Ken decide voltar para Barbilândia antes delas para contar para todo mundo o que, que ele descobriu sobre o mundo real. E o que foi que ele descobriu sobre o mundo real? Enquanto toda essa aventura estava acontecendo com a Barbie, ele ficou sozinho dando rolê pelo mundo. Ele começa a ver o tal patriarcado. <laughs> Gente, desculpa, é muito bizarro. A palavra patriarcado, eu não consegui contar a quantidade de vezes. Foi no mínimo, no mínimo, seis a sete vezes, mas talvez mais, que a palavra patriarcado é mencionada no filme. Uma palavra super complexa e política. Num filme infanto-juvenil. Presta atenção nisso, gente. As meninas de 12, 13 anos vão pesquisar. Elas vão atrás da temática patriarcado após o filme. É um trabalho muito bem feito. Tá? E quando ele entra no universo ali da, da, do mundo real, ele começa a assistir cenas dos homens mandando, falando, imperando, sendo os principais no mercado de trabalho. <laughs> é assim que é retratado. Então ele vê o sistema patriarcal, e aí ele começa a se sentir aceito e importante pela primeira vez. É essa a narrativa do filme. E ele começa, uau, aqui os homens são principais, não como lá na Babilândia, que a gente é só coadjuvante. Aí ele vai para uma biblioteca, ele pega vários livros sobre patriarcado, sobre os homens serem os poderosos, estarem no poder, e mostra os títulos dos livros, tendenciosos, e então ele leva tudo isso lá para a Barbilândia, para o universo das Barbies, antes que a Barbie vá, e lá ele começa a trabalhar, ele quando chega na Barbilândia, ele convence todos os outros Cans a assumirem o controle da Barbilândia, tá, colocando as Barbies em um tipo de transe Onde elas ficam como se fossem hipnotizadas, onde elas a partir daquele momento passam a ser subjugadas a papéis submissos, como, como isso é bem detalhado: como é, donas de casa, eles enfatizam que isso é um papel submisso, como empregadas domésticas, ao, várias delas com uniformes de empregadas domésticas, e como as namoradas agradáveis e serviçais dos homens, que ficam o tempo todo oferecendo cerveja, oferecendo uma bebidinha, oferecendo servir aos homens, tá? Quando a Barbie chega na Barbilândia com a Glória e com a Sasha, a Barbilândia já está totalmente alterada, e ela vê toda essa alteração e está de choque, ela tenta, então, convencer ao Ken e as Barbies outras a voltarem ao normal, a serem como elas eram antes, mas é rejeitada essa ideia, porque as Barbies todas estão debaixo do transe, como se fossem hipnotizadas, e não conseguem enxergar o que aconteceu com elas. Nessa hora, a mensagem também é muito sub, subconsciente, porque ela está trabalhando, dizendo, fazendo um paralelo com a vida real. Falando que nós mulheres que queremos ser conservadoras, queremos cuidar dos filhos, queremos cuidar do marido, queremos ser mulheres que amam o lar, que nós estamos debaixo de um transe sendo manipuladas. É essa é a, a mensagem subliminar, ok? Então, a Barbie, quando vê tudo isso, né, a Barbie da Margot Robbie, ela fica super deprimida, começa a chorar, cai no chão, tudo com muito humor, tá, gente? É muito bem feito. Mas a Glória e a Sasha, que também estão lá na Barbilândia, elas começam a falar, a ministrar. Principalmente a Glória, ela começa a ter um discurso sobre os problemas e dificuldades de ser mulher. É um discurso muito bem elaborado no roteiro feminista. Por que, que é um roteiro feminista nessa hora? Nessa hora, é bem declarado, tá? É, se você fizer uma busca depois no Google principais frases machistas que o mundo diz e que você não percebe você vai encontrar inclusive em várias dessas frases nessa hora que tem um discurso da Glória esse discurso é inspirador para a Barbie e para todas as amigas que estão debaixo do transe e nesse discurso, o transe é quebrado, Pá! o encantamento é quebrado de algumas mentes, de algumas barbes. Ou seja, a Glória, com o um discurso muito bem elaborado feminista, com as frases de efeito bem elaboradas feministas, ela consegue quebrar o transe das amigas. A Sasha, é muito forte esse detalhe, a filha da Glória, ela tem uma influência muito grande sobre a mãe. Como hoje, no retrato do mundo, a gente vê, inclusive até mães cristãs, reféns da opinião de suas filhas. Reféns da opinião dos seus filhos. Muitos pais cristãos são extremamente fracos emocionalmente, eles não têm um posicionamento firme, eles se deixam levar pelos filhos. Inclusive, alguns pais, né, que, por exemplo, não estão ouvindo música do mundo, não estão é, aceitando certas contaminações, passam a aceitar porque o filho quer ir no show do mundo, porque a filha quer a coisa do mundo. E para não perder os filhos, com medo, com a idolatria pela figura dos filhos, muitos pais se corrompem para agradar os filhos, com medo de perder os filhos. Esse retrato é bem colocado ali, nessa relação de dinâmica da mãe, da filha, da Glória e da Sasha. Tá? A Glória e a Sasha começa a se reaproximar por causa de todo o problema, dando a entender que toda essa confusão aproximaria mãe e filha, o que a gente sabe que não é uma verdade na vida real. Beleza? Só que aí, quando ela fica deprimida, a, né, a Barbie por causa disso tudo que aconteceu, com o incentivo da Sasha, da Glória e da Barbie estranha, porque ela vai lá na Barbie estranha conversar com ela, também tem o Alan, que é o personagem que é o amigo boneco, amigo do Ken, tá? que é feito pelo ator Michael Cera, que é um ator que fez um papel muito, muito importante numa geração de jovens, que era da idade da Hannah, geração de jovens que tem hoje 30 anos. O Michael Cera, ele é um ator que ele é icônico para a geração de 30 anos. Ele fez filmes importantíssimos para uma geração de 30 anos. Então, eles escolhem a dedo, eles sabem quem que eles vão chamar, quem que eles vão pegar com certos atores específicos, tá bom? E aí... Tanto o boneco Alan, que é feito pelo Michael Cera e outras barbas todas elas que já estão fora do tal transe, tá? Fora do tal transe, todas essas, tá? É, elas começam, então, a fazer um trabalho para libertar outras barbies. Desculpa, gente, um pouquinho de rinite no meio da live. Me perdoem, vocês sabem que as minhas lives têm de tudo. <laughs> essas barbas tá? junto com essa galera esse grupo junto com a com a Sasha, babá com a glória todos eles começam a tirar as outras meninas outras barbes do transe com a mesma argumentação de falar das frases é, machistas e, e que, né que o feminismo combate é toda uma militância bem declarada nessa área tá e aí o que, que acontece tá elas começam a ser libertas dos cans elas começam a manipular verbalmente os bonecos Scans, a brigarem e lutarem entre eles mesmos, para que as Barbies, cons as barbies consigam recuperar o seu poder, um poder sistêmico que elas têm dentro do universo da Barbilândia. E como que elas começam a manipular? Elas, entre elas, falam assim, vamos fingir que a gente ainda está no jogo deles e vamos fazer tudo o que eles querem, e vamos isso, vamos aquilo, mas depois a gente dá o bote tá e elas começam a fazer todo esse trabalho e é uma das cenas mais bizarras que eu já vi na minha vida tem uma cena que ela fala assim ah eu quero ouvir você cantar para mim ele começa a cantar uma música que daqui a pouco eu vou te falar o que, que a música diz eu vou só fechar aqui só o roteiro para vocês entenderem e aí é muito bizarro elas começam a fazer isso para impedir que eles alterem a tal constituição da Barbilândia pra conseguirem então né Recuperar o poder, porque os homens querem consagrar a superioridade masculina no universo das Barbies. Os homens querem colocar, imperar a superioridade masculina no universo que é da mulher, que é da Barbie, que é do universo infantil feminino. É uma coisa óbvia, tá? Não tem nada de, de, de machismo e nada de feminismo nisso, beleza? É apenas o universo das crianças meninas. Então, eles pegam uma coisa, eles, eles fazem uma, uma maldade, eles pegam uma coisa pura. Uma coisa inocente que não tem malícia e botam malícia no meio, tá bom? Botam coisa política, viés político no meio, tá? Como prêmio de consolação, os kenos, quando as mulheres começam a retomar o poder do, da Barbilândia, os kenos recebem então um papel menor na sociedade da Barbilândia e aceitam isso numa boa, tá bom? A Barbie e o Ken pedem desculpas. Um ao outro, mas é uma desculpa muito fajuta porque é toda uma manipulação horrorosa. E eles reconhecem suas falhas, mas tem toda uma manipulação por trás. O Ken lamenta não ter identidade própria ou propósito de vida sem a existência da Barbie na vida dele. E a Barbie, então, encoraja o Ken a encontrar uma identidade própria dele sem ela, que também é muito barra pesada o diálogo. A Barbie, ela sai dali, mas permanece insegura sobre o próprio propósito e identidade de vida dela. Só que nisso aparece o espírito, que não é espírito, ela aparece em corpo físico mesmo. <laughs> da Ruth Handler. Quem é a Ruth Handler, tá? Quem é a Ruth Handler? A Ruth Handler é a cofundadora da Mattel, criadora e idealizadora da boneca Barbie, que já morreu tá? Então o espírito da Ruth Handler tá ali personificado no, na atriz, que é aquela atriz que é a mulher do Danny DeVito, tá bom? Ela entra e ela começa a falar com a Barbie e dizer: Olha, a história da Barbie não tem um final definido, não. A história da Barbie está em constante evolução. Olha a palavra evolução, lembra que começa com o Homo sapiens ilustrado pelas crianças, a, co a coisa do evolucionismo. Fez o link. E então a Ruth Handler, ali no espírito dela, fala: Olha, a Barbie está sempre em constante evolução. E isso, essa evolução supera a história das raízes da Barbie. Fechando aspas, o que, que quer dizer isso? Quer dizer o seguinte: a Barbie pode ser o que ela quiser. Olha aí devagarzinho a ideologia de gênero. Você pode ser o que você quiser, não há regras. O certo e o errado não existem. Qual é o objetivo da agenda em trabalhar sempre com o certo e o errado não existe? Vou abrir um parênteses rápido. O objetivo é, lá no futuro, implantar a pedofilia como uma das formas de escolha de estilo de vida. Eu já denuncio isso há muitos anos aqui. Eu já denuncio isso na internet há muitos anos. O objetivo de todas as faces da verdade não existe verdade nem mentira. Tudo é possível. Tudo, todas as faces do certo e errado. Certo e errado não existe é tudo relativo. O objetivo disso é que lá na frente a sociedade do mundo inteiro se aceitar que não existe certo e errado, se acertar que não tem mais parâmetro do bom e do mal, vai chegar a um ponto onde a militância que já existe desde 1970 Existem organizações pedófilas desde 1970 lutando para que os homens tenham o direito de abusar de crianças. Isso já é antigo, isso existe. É uma, há uma militância disso. Você que não está sabendo, pesquisa que você vai descobrir. O objetivo é que lá na frente, essas pessoas conquistem o direito de terem esse tipo de desejo aprovado por lei. Com qual base? Com a base de que, poxa, todo mundo tem suas vontades e infinitas são as faces da verdade. E tudo é relativo: o bem e o mal, o certo e o errado, o bom e o ruim. Então é sutil, mas está aí um, uma característica forte da agenda. Que o objetivo lá na frente, implantação do governo do anticristo, tem a ver com isso. Não vai mais existir certo e errado e tudo será permitido desde que a pessoa tenha vontade. Até uma bizarrice como essa. Tá, gente? Então presta atenção que isso é muito sutil nessa hora. A dona que criou a Barbie fala uma frase que é muito sutil. Então, o que, é que acontece para finalizar o filme? A Barbie, então, decide se tornar humana a partir desse diálogo que ela tem com a dona, com a Ruth Handler. Ela pede, Eu tenho permissão para ser humana? E a Ruth fala, Você não precisa me pedir permissão. Mais uma vez, é o um discurso da agenda. Você não precisa pedir permissão para nada. Você pode fazer o que você bem quiser. Hum. E isso para uma criança de 12 anos é muito grave. A criança precisa entender que ela tem regras, que ela vai ter que pedir permissões, sim, até que ela seja um adulto com capacidade para fazer as coisas lembra que a ideologia de gênero tem trabalhado de uma forma que alguns países fazem com que a criança possa pedir a alteração da sua sexualidade sem até mesmo a permissão dos pais esse é um discurso que se enquadra nisso ou seja você não precisa pedir permissão para mudar o seu sexo você não precisa pedir permissão para deixar de ser boneca e virar humana é bem barra pesada mas é muito sutil você tem que estar ligado você pegar a argumentação então a Barbie decide pergunta para ela se ela tem permissão ela diz que ela não precisa nem pedir permissão olha aí então ela fala: pode voltar para o mundo real e ser o que você bem quiser. Ui. Ui. E ela autoriza ela e diz que ela pode ser o que ela bem quiser e, e a Barbie então volta pro mundo real para viver uma vida como humana. E nessa hora, a gente, a fala é muito bem feita a manipulação que ela fala: "Eu quero ser apenas uma humana". Então a manipulação é: "Eu não quero ser perfeita. Eu não quero ser feia nem bonita, eu quero ser apenas humana". É uma manipulação poética. É um, a embalagem, o comprimido da mentira no meio do pão da verdade, é muito bem feito. Muito bem feito. A cena, então, final do filme. Vamos entender que o final dos filmes são sempre o triunfo dos filmes. Vamos entender isso! Qual é a cena final? O auge! A meta do filme! O triunfo do filme! Presta atenção, retrata uma cena como se tivesse passado um tempo. A Barbie está vivendo já no mundo real, já tem um tempo. E entende que antes dessa cena, a última cena da Barbie conversando com a Ruth Handler, a Barbie não usa mais rosa. Ninguém mais está vestido de rosa, contanto o rosa, o cor-de-rosa, não tá mais imperando no cenário. A Barbie, na cena que ela está com a Ruth Handler, é a penúltima cena, ela está vestida com um vestido amarelo, que é uma cor neutra. Tá? Uma cor neutra. E quando então muda pra cena final, a Barbie já não está mais vestida nem de amarelo, ela não está mais usando nem vestido, ela está usando calça jeans, camiseta branca e um blazer khaki que é uma cor super neutra, sem graça. Tá bom? <laughs> é a última cena final, ela tá de cabelo preso, acabou todo aquele look cor-de-rosa. E é como se a Barbie já tivesse. Ela tá num cenário como se ela estivesse vivendo há um tempo no universo da, do mundo real, como humana. E ela tá dentro do carro, nessa cena, com a Glória, com o marido da Glória, que é o pai da Sasha, e com a filha Sasha junto. É como se ela estivesse morando com eles, como se fosse uma das filhas. E é como se eles estivessem levando ela para um lugar, e eles param na porta desse lugar. Que a princípio, eu e você, quando a gente vê a cena, a gente pensa, é, parece que eles estão levando ela para um lugar, é, fazer como se ela fosse uma entrevista de emprego. Parece que ela está indo fazer uma entrevista de emprego. Por que, que parece? Por que, que caracteriza dessa forma? Porque ela para na porta e ela está super nervosa. E eles abrem a porta do carro, antes de abrir a porta do carro, eles falam assim, param na frente e falam assim: estamos muito orgulhosos de você, vai que vai dar tudo certo. <laughs> Nessa hora, eu e você assistindo, a gente pensa: uau, ela agora vai ser a Barbie que vai trabalhar, vai entrar no mercado de trabalho. Ela tá super independente, ela tá super né, interessada, né? em ser uma mulher independente, só que não. Só que quando ela desce do carro, que eles falam: "Nós estamos orgulhosos, orgulhosos de você", tá? Ela tá super nervosa, super ansiosa. E eles dizem isso, "Estamos orgulhosos de você", e ela desce. Quando ela chega nesse lugar, vestida com essa roupa, calça jeans, blazer normal, nada de glamour, quando ela entra, coisa de executiva, de trabalho, mercado de trabalho, que ela entra, que ela chega lá, a câmera fecha nela, é a cena final do filme, é o auge do filme, é a meta do filme. A câmera fecha nela, no rosto dela. E a mulher pergunta: o que, que você veio fazer aqui? E então a Margot Robbie, a personagem da Barbie, diz: hoje eu vim visitar, é a primeira consulta dela, eu vim visitar o meu ginecologista. Ui. Ui. E pá, o filme termina, o filme acaba. E ela fala sorrindo: "Eu vim ao ginecologista." Pá, e o filme acaba. Esse é o filme da Barbie. Agora vamos à análise e vamos começar pela cena do ginecologista. Eu pergunto para vocês: Por que a Barbie vai ao ginecologista? Primeiro, porque, como ela se tornou humana, agora ela tem órgãos genitais femininos. Mas peraí, peraí, peraí. Ela não era uma boneca para crianças? E ela justamente não era uma boneca sexual? Ela não tinha órgãos genitais? Ela era só uma boneca? Por que enfatizar o ginecologista para uma geração de meninas de 12 anos, já que a censura do filme oficial é 12 anos? Porque, na verdade, se você observar, a partir do momento que a fala. Pela boca da Barbie, sorrindo, ginecologista é feita, há um despertamento na mente de milhares de meninas de 12, 10, 11, 9, 8. Meninas a partir de 8 estão vindo ver o filme, até menores. Quando sair no vídeo, não haverá limite para a idade das meninas que vão assistir esse filme. E vai sair logo, logo em vídeo, e nos streamers. Essas crianças, elas vão gravar a palavra ginecologista. Nós vivemos num tempo onde nós temos o Google, nós temos o YouTube. Essas crianças vão digitar ginecologista para que serve. E é um caminho que puxa o outro, é dois, três cliques, as crianças estarão em conteúdos sexuais. Tendo contato e entender por que, que a mulher precisa ir a um ginecologista. A mensagem subliminar é iniciação da vida sexual da personagem. É altamente maligno nessa hora. Para que falar de ginecologista com crianças? Para que eu tenho que falar desse assunto com crianças? E por que querem quebrar a pureza de uma boneca que não tinha cunho sexual e enfiar pela goela abaixo dizendo que ela tem sim cunho sexual? Por quê? eles não se decidem. Pastora Sara, o filme muita gente falou que é um filme de discurso feminista. Ô oh, gente, isso aí é óbvio, né? Isso aí não precisa nem discutir. Mas o pior do filme não é isso. O filme tem um, uma mensagem forte do início ao fim de guerra dos sexos colocando a mulher como contra o homem, o homem contra a mulher o tempo inteiro colocando a mulher como maravilhosa, o homem como um imbecil. O filme faz uma propaganda de destruição da figura do homem o tempo inteiro. Colocando a mulher como uma vítima da sociedade e o homem como um carrasco cruel. Isso não é verdade. Existem homens maravilhosos nesse mundo. Isso é um absurdo. E isso é um filme que vai chegar na mente da criança. A criança vai aceitar isso como verdade absoluta na vida dela. É maligno. Tá? O filme é claramente um filme político disfarçado de infanto juvenil. Conseguiram entender isso? O filme é claramente um filme político. Não é um filme infantil, isso todo mundo já está declarando. São muitas e muitas verdades embaladas em mentiras. São muitas mentiras com comprimido de ver com comprimidos com de mentiras. Não. São muitas mentiras com embalagem de pão da verdade por fora. Com maquiagem da verdade por fora. Para você engolir sem perceber. Tem várias verdades, mas com a mentira no meio. Eles usam todas as frases feministas manipuladoras que causam confusão e questionamento. Frases pesadas algumas verdadeiras no meio de mentiras. Algumas frases feministas já são mentiras no meio das verdades. Tá? Meninas quebrando bonecas no início, meninas que agora, que até então só podiam brincar com, bebê, com bebês, mas agora quebram bonecas, bebês com ira, ao som da trilha sonora do filme 2001: o Odisseia do Espaço do Stanley Kubrick. Meninas que fazem isso, quebrando dizendo eu não quero ser mãe essa é a mensagem eu não quero brincar de ser mãe odeio brincar de bebezinho quebrando bonecas logo à frente mais à frente do filme vai ter uma cena da boneca amiga da Barbie que era a boneca grávida que a Mattel lançou porém a boneca não fez sucesso porque muitos pais reclamaram então a Mattel tirou de linha porque os pais falavam como eu vou explicar para minha filha que o bebê foi parar na barriga dela. Naquela época o povo era muito conservador, não tinha ensino de educação sexual puro, santo, não tinha. Os pais não sabiam lidar com esse assunto. Então a Matel retirou a boneca grávida do mercado. Mas não é colocado da forma como eu tô te falando. Na hora que a boneca grávida aparece, o narrador fala de uma forma pejorativa, excluindo a boneca grávida, e a boneca grávida não tem voz na história. Ela colocada como uma loser, como uma perdedora, como uma fracassada. E ela foi excluída das vendas. Isso conectado às meninas quebrando a boneca é bem colocado como um ódio à gravidez. Aí inconscientemente está uma propaganda pro aborto. Aí está sutilmente um ódio a ser mãe, um ódio a engravidar, como se fosse uma perda de tempo. É muito sutil. A forma como é conduzido é uma forma que fica na sua cabeça como engravidar. E ter filho é uma perda de tempo. É uma loser. É uma perdedora, é uma fracassada. É bem trabalhado isso, no inconsciente, ok? E aí o que, que acontece? Ela vai. Né, passando, vou passar aqui um pouquinho algumas cenas, só pra poder te mostrar a cena dela sendo xingada de fascista, a cena dela encontrando a idosa, falando que a idosa é bonita, tá? E quando ela chega na Matel e descobre que a Matel é toda governada por homens, no. Que é essa cena que acabou de aparecer, no roteiro. Ela começa a questionar: cadê a mulher que governa a Matel? Já que no meu universo, na Barbilândia, tudo é o universo da mulher. É tudo redigido pela mulher. E os homens, ao perceberem esse questionamento, começam a tentar driblar o assunto. O chefe, o CEO da Matel, começa a dizer: ah, uma vez tivemos uma mulher na década de 90 e começa a dizer que teve mais uma, super sem graça, e tentar driblar ela mas o, o, o padrão ali que é passado é que a mulher não tem direito a nada essa que é a mensagem ministrada tá E nessa cena a mateu sendo governada pelos homens, os homens ali são maus. é nítido ver que eles são maus, eles são manipuladores, eles são controla controladores e eles são burros. isso é muito forte dentro do filme. É um trabalho pesado para ministrar às moças, às meninas, às as crianças, às as meninas, mulheres, de que homens são maus, manipuladores, controladores e burros. Essa é uma mensagem muito forte dentro do filme. Entende que eles fazem como se fosse um paralelo o tempo inteiro. No mundo da Barbie, Barbilândia, as mulheres não precisam dos homens e os homens veneram e idolatram as mulheres. O que a gente sabe que não é verdade na vida real. Tá? Mas no mundo da vida real, no mundo humano, as mulheres servem os homens como se fossem subjugadas o tempo todo. O que sabemos que também não é verdade. A mulher não é obrigada a servir o homem como subjugada. Só que eles fazem isso o tempo inteiro, o tempo inteiro eles martelam nessa questão. Me lembrou muito a questão da Frozen. Lembra da, da análise da Frozen? As, no, no desenho da Frozen a análise também é essa as mulheres não precisam dos homens é a mesma mensagem que está ali as mulheres sozinhas são independentes os homens que se dane é assim tá então entenda o que, que eu estou te falando é, não é verdade nenhum nem outro mas eles querem impor a verdade do que eles acreditam entende uma coisa o ato de uma mulher vamos analisar uma mulher querer servir a um homem como seu marido ou seu filho ou servir a filha. Servir a mãe, não só o pai, não só um homem. O ato de uma mulher querer servir a sua família, tá? É o tempo inteiro colocado, principalmente servir ao homem, colocado é duramente criticado, tá? E é o tempo inteiro colocado no filme como uma atitude de patriarcado. É taxado no filme o tempo inteiro que isso é patriarcado. Isso é patriarcado. Ah, você serviu o um homem é patriarcado. Para, peraí, peraí, para, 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 para. Peraí, para, para, para. peraí. Pera você acha que quando eu casar, eu não vou querer fazer alguma coisa pro meu marido? Agora, você acha que eu vou casar com um homem que também não queira fazer as coisas para mim? Você acha que eu vou querer casar? Você acha que eu vou ter atração, interessar por um homem que também não queira me servir? Gente, isso é uma manipulação. Porque nós, adultos, sabemos disso, mas uma criança não? uma criança não entende. Dentro da cabeça da criança entra exatamente a mensagem que eles querem. Que servir a um homem é você trabalhar e contribuir para o patriarcado crescer. Lógico que não. A palavra patriarcado, como eu já te falei, ela é repetida, repetida, massacrada, massacrada, criança grava, tá? E o tempo inteiro o can, o can, que é a figura do homem principal do filme é colocado como um cara superficial, burro, idiota, sem conteúdo, vazio, e o tempo todo a Barbie é a salvadora dele. A Barbie o tempo todo ajuda ele a descobrir a própria identidade, e isso tem um simbolismo de relacionamento abusivo. Geralmente, homens abusivos, ele tem esse discurso de que a mulher é a salvadora dele, que ele não vive sem a mulher, tá? É muito manipulador. Tem um momento, tá? Que quando chega a Barbie depressiva, tem, tem um momento que eles criam a Barbie depressiva no mercado de trabalho, dentro do filme. É uma coisa meio de humor, que os pais dão, dão risada. Eu olhei e falei, gente, que piada. Mas a criança não entende como adulto. Então, é, é colocado e retratado no filme, a narrativa, como um momento de comédia. E parece, aparece nessa hora uma propaganda na televisão, na TV do filme, como se fosse a Barbie é depressiva sendo vendida compra a barbie depressiva ela vem com olheira ela vem com a maquiagem borrada de choro ela já vem é, é, comendo entupindo de comida e nessa hora foi uma das coisas mais podres que eu já vi na minha vida durante a propaganda da boneca barbie depressiva eles colocam a barbie depressiva assistindo a obra de Jane Austen Mulheres que foram no Cine Princesa, eu já fiz duas edições do Cine Princesa em São Paulo, evento presencial só para mulheres. Qual foi o filme que eu passei nas duas sessões, que eu posso passar outros filmes, mas qual, qual foi o filme que eu escolhi passar da obra de Jane Austen? O filme Orgulho e Preconceito. Qual é a série da BBC que eles escolhem passar a cena imagens do Colin Firth na televisão, da propaganda da Barbie depressiva. E eles colocam a Barbie depressiva, é uma Barbie fracassada, tá? Já assistiu a série Orgulho e Preconceito sete vezes. Eles colocam como gostar da obra de Jane Austen, como uma característica de figuras femininas depressivas, fracassadas, losers. Entende o nível de maldade. Eles tentam denegrir, deturpar a obra de Jane Austen. Meu Deus! Por que, que eles não se decidem? Eles não decidem se eles querem levantar ou destruir as mulheres. Por quê, Sara? Porque Jane Austen foi uma mulher que lutou pelos direitos das mulheres de uma maneira lindíssima. Jane Austen foi a primeira escritora romancista inglesa a publicar um romance, revolucionando a época dela. Era proibido mulher escrever. O primeiro livro de Jane foi assinado por By a Lady, por uma mulher, pois ela não podia colocar o nome dela. Jane Austen foi a resistência da época dela. Inclusive, morreu super jovem e não casou-se. Indo contra o ensinamento da época de que mulher não tinha valor se não se casasse. Jane Austen é um símbolo de mulher plena resolvida que nunca se casou. Justamente para falar mulher, não depende o seu valor de ter um homem ao seu lado. Assim como o valor de um homem não depende de ter uma mulher ao lado. Você tem um valor como indivíduo, homem e mulher. O que, que é isso? Eles não se decidem. Agora resolveram atacar uma das mulheres mais maravilhosas que já andou sobre essa terra. Resolveram atacar a obra de Jane. Por que manchar a imagem da obra de Jane Austen? Por que eles odeiam a Jane Austen? Por que fazer isso? Que coisa podre! Eles não decidem. Parece que essa agenda odeia a mulher, quer tirar o direito da mulher, sutilmente de ser mulher, até que estão querendo até remover o nome vagina dos lugares, dos, da, do, dos questionários, dos ensinos, para não ofender os trans parece que odeiam a mulher porque querem deixar a mulher até no esporte competir com um homem que, que, que se sente mulher nunca fisiologicamente será igual nunca nunca é uma competição desigual por que atacar uma mulher que defendia as mulheres sem perder a feminilidade sem perder a doçura eles odeiam porque é uma agenda misógina, é uma agenda que odeia a mulher. Não é uma agenda feminista não. Ei, você que acha que o feminismo é uma coisa boa? Não é uma agenda feminista, não é uma agenda misógina, é uma agenda demoníaca. Abusiva, maligna, satânica. Não é brincadeira. Atacar Jane Austen. Eles fazem a propaganda da Barbie depressiva e atacam a Jane Austen. Que tipo de pessoa jumenta atacaria a Jane Austen? Me explica. A mulher era uma gênia. A mulher era um... brilhante para a época dela. Ela abriu caminho, ela fez uma diferença absurda para as mulheres. Por que eles odeiam ela? E aí vai avançando o filme, mais uma análise de um momento específico, é o momento em que as Barbies entram em guerra contra os Cans, usando a tal da arma que elas iam usar de fingir, que elas eram uma coisa, que elas estavam aceitando, só que de repente, gente, elas viram no Jiraiya, e sabe qual é o trunfo delas, qual é a carta na manga delas? A Barbie principal que é a Margot Robbie vira para elas e fala o seguinte: "Agora é a hora da gente mostrar para eles que a gente não tá nem aí para eles". Elas têm um comportamento promíscuo. Ela larga o cara que é o namorado dela. Olha o, a, o, a mensagem de texto do celular. Ele fala para quem que você tá falando? Ela fala com o outro Ken. Larga ele tocando violão para ela. Vai senta na frente do outro Ken e se oferece, se insinua pro outro Ken. Ou seja, ela tem um comportamento cachorrístico. Ela vai agindo com cachorrice. Ela se torna volúvel, promíscua, oferecidiane! <laughs> Essa era a arma secreta dela? Ser promíscua! <laughs> Uou! E aí nessa hora elas começam a jogar os homens uns contra os outros! E eles caem como retardados. Para, para tudo, para tudo, para tudo, para tudo, para tudo. Olha só, deixa eu te contar. Elas estão mentindo. O filme está mentindo para você, mulher. O filme está mentindo para as crianças. O filme está mentindo para todo mundo, sabe por quê? Porque na verdade, na verdade, os homens não são assim. Os homens não são tão burros assim. <laughs> os homens não são como está sendo retratado, tá? Nessa hora, eu quero abrir um parênteses. Que ele tá tocando violão para ela, ele tá can... os homens estão cantando uma música para todas elas, e essa música tem uma fala bem de relacionamento abusivo. A fala da música é algo do tipo: I wanna pushing around, I wanna push you, pushing you around, I wanna pushing around you. Alguma coisa de traduzida: eu quero intimidar você e eu vou. Eu quero tipo rebaixar você e eu vou te rebaixar. É isso que eles estão cantando, É o bizarro. Tá? Só que nessa hora as mulheres todas unidas na figura das Barbies, elas acham que elas estão dando o golpe final neles, se tornando as volúveis, se tornando as infiéis e as promíscuas, as cachorras, como um ato de vingança, ela fala para ele: "viu? Você não tá sob controle, eu vou ali me oferecer para o outro Ken". E ela Faz uma argumentação dizendo assim: a gente vai jogar eles uns contra os outros e eles então vão brigar entre eles. Só que essa é uma das maiores mentiras que muitas mulheres contam umas para as outras. E o filme está contando essa mentira. <laughs> Porque os homens não se comportam assim quando os homens são traídos. Nunca. Quando uma mulher se torna promíscua, oferecida, à cachorra, ela não causa. Esse tipo de pensamento e sentimento nos homens? A mulher não causa desunião entre os homens quando tem esse comportamento? <laughs> Presta atenção: quando a mulher faz esse tipo de atitude, ela causa no homem a perda do respeito, a falta da confiança e um olhar de coitada, comigo é que você não casa, porque eles não são burros. <laughs> Tá? Sabe o que, que a mulher causa quando ela tem esse comportamento nos homens? Nada do que foi retratado no filme. Mas a mulher causa briga, competição entre as próprias mulheres. Porque a promiscuidade das mulheres causa insegurança nas outras mulheres, achando que ela vai dar em cima do meu marido, ela vai dar em cima do meu namorado, e então começa uma competição. Os homens não têm o comportamento que é retratado no filme. Isso é mentira do filme. Os homens, quando a mulher tem esse comportamento, eles se fecham para relacionamento. Eles se protegem, e com toda a razão eles se protegem, tá? E eles se unem entre si e contam um para o outro. Peguei, peguei, me deu facinho, liberou para mim, se ofereceu. Eles são unidos. <laughs> Mas as mulheres cachorra oferecidiane, elas brigam entre si. Elas começam a competir. Decote, peito, bunda, sensualidade, sedução, roupa. Hum. E por quê? Porque elas estão desesperadas em função de convencer os homens a voltarem a se abrir para ter um relacionamento com elas. Então é um tiro no próprio pé, só que no filme isso é retratado como empoderamento. Mentira! Mentira! Não existe empoderamento em ser promíscua. É burrice, é um tiro no próprio pé. Homem não respeita mulher fácil. Aí eles têm que mudar, jura. Você quer na verdade que eles sejam gays, porque qualquer homem que é homem com testosterona gritando é de fábrica, eles querem exclusividade. A não ser que ele seja um idiota. Ou que ele não goste de mulher, seja homossexual, seja gay. Só tem dois tipos que não fazem questão disso: o gay, que não gosta, não quer relacionar com mulher, e o canalha, o pilantra! O pilantra não quer que a mulher seja difícil, porque ele quer uma vagina fácil, que ele não tenha que se esforçar! Ele gosta da mulher fácil que libera a vagina para ele fácil. Porque ele não quer ter trabalho e ele não quer ter compromisso? Deixe de ser burra, minha filha. E não acredite nessa mentira. O filme está mentindo na cara. Na cara. É uma contradição, é uma manipulação. É uma das maiores mentiras do filme. O filme tem várias mentiras, mas essa é uma das maiores. E o alvo dessa mentira não é na mente dos adultos. Até tem umas mulheres adultas que são tão burras que a cai. Mas o auge é as crianças, as adolescentes que nunca tiveram acesso ao ensino sobre a mente masculina. Meninas que estão em formação de conceito, formação de crença, formação do seu sistema de crença, da mente, do seu emocional. Elas recebem essa informação como sendo verdadeira. É uma informação mentirosa. E no final, o discurso feminista faz a mãe e a filha se tornarem super amigas. Mentira também. A gente sabe que não é assim que funciona na vida real. Elas ficam super unidas. Só que um detalhe importante, como eu já frisei para vocês lá no início da análise, é que a filha, a Sasha, desde o início mostra que ela era má. Ela tinha sinais de ser perversa, uma pessoa perversa, má. Tem uma cena que uma das amigas da Barbie diz assim: que ela desinfetou a casa, tirando os homens da casa, desinfetou, desinfetou, como se eles fossem bichos, sujeiras. É uma mensagem muito parecida com Frozen, viu, gente? Daquela coisa da independência da mulher e da inutilidade da fraqueza dos homens. Coloca a mulher como forte e poderosa e o homem como inútil e fraco e burro, tá? Isso tudo, gente, disfarçado no pão da, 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 da verdade, no pão do ensino, na, disfarçado de ensino sobre identidade. Olha, você, Ken, precisa descobrir quem você é. Isso é uma verdade, a pessoa não pode não ter identidade, não pode viver em função do outro. Isso é uma verdade. Só que essa é só a maquiagem. A Barbie ajuda ele a descobrir a própria identidade. É uma maquiagem. Ele é sempre colocado como muito burro, superficial, idiota. Um detalhe importante que eu notei tem uma cena que os Cans estão dançando. É uma cena bem é, cômica. Nessa hora, quem assistir o filme, observe o cenário é dividido em rosa e azul. Um lado é todo azul, o outro lado é todo rosa. Isso não é à toa, isso tem um motivo, tá? E o tempo todo, eles estão trabalhando com aquela agenda, com aquela agenda, com aquela agenda, só que a agenda, lá no final, quando ela vira humana, é uma mensagem subliminar de iniciação da sexualidade dela. É o trunfo do filme. É uma mensagem de iniciação da vida sexual da Barbie. Essa é a mensagem principal do trunfo do filme. É um conto de fadas, de maquiagem, para disfarçar uma doutrinação política e ideológica cuja mensagem principal é inserir na mente das crianças, das menininhas, a distorção dos valores que são vários. Essa questão da iniciação sexual, essa questão da distorção do significado do patriarcado. A destruição da figura do homem, a manipulação e a crença de que homens são idiotas, mulheres é que são maravilhosas. É um trabalho contra os padrões de beleza, como eu falei para vocês lá da história do documentário lá do Brasil Paralelo, do fim da beleza, tá? É um trabalho para inserir assuntos que criança não tem que ter acesso, como por exemplo, Pensamentos de morte são o um sintoma da Barbie. Pensamento de morte num filme de criança, num filme infanto-juvenil? Hum. Quando ela é, é chamada para entrar na, na, na caixa de volta, né? entrar na caixa significa o quê? Significa voltar a comercializar a Barbie tradicional e voltar a incentivar que exista a figura da mulher perfeita, da boneca perfeita. É isso que significa e eles vão contra isso numa mensagem pesada de que eles destroem a Barbie no final do filme. A Barbie não existe mais no universo, nem real e nem no universo fictício. O final do filme é a Barbie vai deixar de existir porque ela é uma imposição de perfeição. Esse é o, é, é, é o, é o que a, a mensagem final fala. Esse é o principal, tá? Só que eu pergunto para vocês, eu pergunto para vocês, qual é o problema da Barbie ser uma boneca com um padrão de beleza perfeito. É uma boneca. É só uma boneca. É só uma boneca. E o, e o que é be belo e o que é feio? Padrões sempre vai existir quem quem, quem gosta, tem quem goste sempre, sempre vai existir tem quem goste. Sempre. Ah, o que a o padrão de beleza dita é que hoje é bonito ser mais magra e ter mais coxa. Mas um tempo atrás era bonito ter coxa fina. São os padrões, vão mexendo. Mas sempre vai existir quem gosta do coxa grossa. A Barbie tem a perna fina. Sempre vai existir quem gosta de perna fina. Qual é o problema dela ter um padrão? Qual é o problema? É só uma boneca. É só uma boneca. Só que essa mensagem de matar matar o padrão é muito forte no filme. É muito forte. Eles não querem, não querem mais que, que exista, não querem que exista a boneca perfeita, o padrão de mulher perfeita. Para para aí, a hipocrisia é tanta que tem uma cena que a Barbie estranha, né, a Weird Barbie, ela faz uma piada com a Margot Robbie no meio do filme. E eles deixaram isso na edição, porque a Margot Robbie está chorando dizendo eu não sou mais bonita, eu não sou mais padrão, porque meu pé agora é chato e eu tenho celulite. É um extremo, né? Ter celulite não torna você feia. Ter o pé chato não torna você feia. Mas eles querem impor isso nas pessoas. E na hora que a Margot Robbie, a Barbie, fala assim: Eu não sou mais bonita, eu não sou mais bonita, agora eu sou feia. A menina que é a Barbie estranha fala assim: <laughs> Ela faz uma piada e o pessoal da edição do filme deixa. Ela fala: <laughs> Diretores, por favor, do filme. Isso não funciona quando a atriz é a Margot Robbie. E volta. É uma cena que todo mundo ri. É uma piada, tipo uma voz em off que eles deixaram na edição do filme. A hipocrisia está aí. Se a Margot Robbie engordasse 30 quilos, parasse de se cuidar, parasse de ter essa cara sequinha que ela tem com o maxilar definido, essa cinturinha que ela tem, será que ela seria convidada para todos os filmes que ela é? Lógico que não. Por que, que ela é convidada para fazer os papéis? Porque ela é lindíssima. Então bonito existe sim. Em contraste com que não é tão bonito ou com que é considerado feio. Mas eles mesmos se sabotam. Eles mesmos se, se sabotam. Eles colocam uma plus size no meio, uma Barbie gordinha no meio. Mas a Barbie gordinha tem o um rosto lindo, perfeito. <laughs> Por quê? Porque é hipocrisia, porque sim, existe o certo e o errado, sempre vai existir conceito de bonito e feio. Ainda que tem quem goste, ainda que tem gosto para tudo. Então, gente, é muito maligno, tá? É muito maligno, tá bom? Terminando, a mãe da glória tem segredos do passado, tem um momento do diálogo, quando a mãe da glória... Dentro do carro dá um cavalo de pau no carro e a filha fala onde você aprendeu a dirigir assim mãe? Onde você aprendeu? E a mãe fala houve um homem uma vez na minha vida. Aí a filha fala foi o papai ela foi foi o papai mente para filha mas ela mostra ali que ela também foi rebelde que ela também faz coisas erradas mente para filha é uma piada que as crianças pequenas não captam as adolescentes captam e os adultos captam mas há uma mensagem ali tá bom? Agora, há uma mensagem muito barra pesada que só os adultos captam. E essa mensagem que eu quero falar aqui agora para vocês, para mim é uma das mensagens subliminares mais secretas e mais disfarçadas dentro de todo o filme. Vou beber um pouquinho da água, gente, calma aí. Qual é a mensagem? Tá? Lembra na parte final, quando o Ken e a Barbie estão meio que pedindo desculpas um pro outro. Em vários momentos que eles contracenam, o Ken tenta beijar a Barbie. Porém a Barbie, gente, logo na primeira cena que ele tenta beijar ela, é super coerente, porque a Margo, Margot Robbie, ela fica parada rindo enquanto ele tenta beijar ela. Por quê? Porque é uma boneca para criança. Ela não tem maldade. Tá perfeito, tá coerente, beleza? E aí o que, que acontece nessa hora? Vários momentos ele tenta beijar e ela não beija. Ela é uma boneca para criança. Só que o Ken no final, na hora que eles estão na conversa, pedindo desculpas, ele demonstra como se ele se importasse com a Barbie, só que logo depois ele tenta beijar e abraçar ela. E a Barbie fala: "Não, você me entendeu errado. O nosso diálogo aqui não é para gente ficar e beijar. Nosso diálogo aqui é só para eu te ajudar com a tua identidade. A manipulação nessa hora da narrativa é mostrar o Ken como um homem, a figura de um homem que tem atração física pela mulher, mas não tem atração pela identidade da mulher e nem pela essência da mulher. Por que que isso é tão cruel e é tão subconsciente e só os adultos, as mulheres adultas pegam isso, porque isso mexe e fere, mexe, fere e mexe com a dor de milhares de milhares de mulheres do mundo inteiro que se relacionam com homens idiotas, que tem essa é uma verdade, tem homens idiotas, mas não são todos, não pode se generalizar, assim como tem mulher idiota também, interesseiras, horrorosas. Por dentro, né? Pode ser linda por fora e demônia é por dentro. Mas não são todas. Então não se pode generalizar. Mas é colocado como generalizado nessa hora. O Ken gosta dela pela atração física que ele sente, mas não pela essência dela. Não pela identidade dela. Isso toca lá dentro de milhares de mulheres que já viveram essa experiência ou que vivem essa experiência de ter um relacionamento com um cara idiota que não gosta da essência dela. Que não gosta da identidade dela. Que só quer usar o corpo dela, que só quer satisfazer os próprios desejos com o corpo da mulher. É uma mensagem muito cruel, gente. Por isso que tem mulher saindo do filme, colocando na internet falando: o filme é maravilhoso, foi super emocionante, porque o filme vai lá dá um golpe pá, lá dentro do estômago dela. Ele golpeia ela lá dentro, no mais íntimo do sentimento que ela teve quando ela descobriu que o cara não se importava com a essência dela. É demoníaco! Não é pouco demônio não! Tá? É pesado. Tem uma outra cena que a filha, Sasha, está conversando com a mãe, a Glória, e ela tá ela falando dos desenhos que a mãe estava fazendo da Barbie depressiva, e a Sasha chama os desenhos da mãe de estranhos, sombrios e malucos. Cuidado, é só um disfarce a crítica que ela faz aos desenhos da mãe. Porque na realidade, todo o trabalho é para causar o fim da beleza e implantar a relatividade de todos os, em todos os setores da sociedade. A mensagem, uma das mais fortes, é de que tudo é relativo e de que a diversidade, inclusão, que tudo é relativo, que a gente tem que trabalhar a diversidade, a inclusão, o filme é inclusivo, o tempo todo, é isso. E por trás, o objetivo é que lá na frente eles querem implantar a p lia Pegou? Pegou? Estamos chegando ao fim, mas os últimos detalhes. Peraí. Então, a Barbie principal, a Barbie padrão, a Barbie estereótipa, estereotipada, ela não tem formação. Não. Ela não tem profissão. Não. Então, qual é? Qual é a profissão? Qual é a função? Qual é a atividade. Qual é a atividade da Barbie estereotipada, da Barbie padrão? Qual é a função dela? Ela não tem profissão. Ela não tem formação. E ela fala isso várias vezes no filme. Quem é ela? A resposta é: ela é a mulher dona de casa. Ela é a dona de casa. É um trabalho contra essa figura, tá? O discurso da mãe da Glória no final tem tanta contradição. Eu vou ler para vocês uma das frases que eu consegui anotar, porque é muita informação foi essa. Abrindo aspas, a Glória fazendo o seu discurso usando frases que têm verdades e mentiras. Do feminismo. Nós temos que ser perfeitas. É tudo muito difícil, é tudo muito injusto contra nós mulheres. Nós somos cobradas o tempo inteiro e temos que cuidar dos outros, temos que cuidar do marido, temos que cuidar do filho, dos filhos, temos que cuidar de nós mesmas. Mas nós nunca recebemos uma recompensa por isso. E nós nunca somos reconhecidas o suficiente. Nunca está bom o suficiente. É muito injusto, é muito difícil. Também golpeia lá dentro, na alma de muitas mulheres que se sentem assim, porque muitas foram burras para escolher um relacionamento. Muitas já vêm de um relacionamento destruído e escolhem um idiota para se relacionar que é abusivo, explorador. Só que elas estão taxando no filme como se todos os homens fossem iguais, isso não é certo. Isso é maligno, isso está ministrando as meninas. Isso está tirando de muitas meninas a esperança de ter um relacionamento bom. Está taxando as meninas e inclinando elas, como no Frozen, para idolatrar a figura da mulher e destruir a figura do homem. Tá? É muito sério. É muito sério. Agora, tem uma cena final que foi muito demoníaca também. A Barbie, no final, com a mãe da Sasha, né, com a Glória. Tem um diálogo das duas conversando depois que elas conseguem recuperar a barbilândia e a Barbie vira e fala assim para glória eu não quero magoar o quem eu não quero magoá-lo apesar de tudo isso eu sou uma pessoa boa apesar de eu querer retomar o poder eu não quero magoar o quem então a mãe a glória vira para ela e diz essa frase como é que é amiga como é que é você está preocupada com ele? Espera aí, espera aí, amiga. Ele roubou tua casa. Ele fez lavagem cerebral nos teus amigos. E você está com pena dele? Você está preocupada com ele? Então, nessa hora, a Barbie, em tom irônico, vira para ela e diz assim, é, agora eu já sou praticamente uma mulher. Gente, essa foi uma das mensagens subliminares mais demoníacas que eu vi no filme. Vou repetir. Ai, apesar de tudo que ele fez contra mim. Eu não tenho raiva dele, eu não quero magoá-lo. Aí a amiga diz, como é que é? Roubou tua casa, roubou teu universo. Fez lavagem cerebral nos seus amigos, roubou teus amigos. E você não quer magoar ele? Aí a Barbie... Em resposta a essa fala, diz: ah, Agora eu sou praticamente uma mulher, né? Depois disso, né? De eu pensar assim, né? Em outras palavras, ela tá dizendo: Agora que eu me anulo pelos homens, agora que eu não enxergo como eles são maus, agora que eu sou uma retardada, agora eu sou praticamente uma mulher. Isso está no meio do filme. Isso está no meio do filme. Tá? Quando então elas restaram, restauram a Barbilândia inteira, todas estão de cor-de-rosa nessa hora. Mas depois disso, a Barbie vai mudando de roupa, elas todas vão mudando de roupa, começa a sumir. A coisa do cor-de-rosa é muito importante vocês entenderem isso. Porque as, as mulheres elas estão sendo tão levadas pelo filme, a coisa está sendo tão bem feita, que mesmo as mulheres que estão indo assistir a segunda vez estão indo de cor-de-rosa. Ou seja, isso prova que ninguém entendeu a ideia do filme. Isso prova que ninguém entendeu a mensagem final do filme. A mensagem final do filme é, acabou o Cor-de-Rosa. O Cor-de-Rosa está sendo abolido do filme, no final. Tá? Acabou, no final acaba. Tá? Isso é uma realidade. Para finalizar, vamos ao... A minha as minhas visões finais, a, a moral da história, né? Pra gente pegar pesado aqui no final, porque o final sempre deixa umas coisas piores pro final. No início do filme, a barba estereotipada ela é colocada como burra. É bem claro isso. No início do filme, a barba estereotipada ela é col colocada como superficial e vazia, assim como os homens. No início do filme. Porém. Na medida que o filme vai passando e ela vai se rebelando e se revoltando e virando uma militante e não querendo mais ser bonita e querendo ser uma mulher é, humana, querendo ir ao ginecologista, querendo ter vagina, querendo deixar de ser uma boneca pura para as crianças. Na medida que isso vai acontecendo, ela vai se tornando o quê? Inteligente. Isso é uma mensagem subliminar demoníaca. Demoníaca. Ao mesmo tempo, no início ela é colocada como uma figura de burra, mas ao, a, conforme vai passando, ela vai sendo colocada como a, a figura da mulher resolvida, da mulher perfeita, que se contrasta com a realidade. A realidade, as mulheres são o quê? O tempo inteiro tentando atender as expectativas, inju expectativas injustas da cobrança patriarcal do mundo real. E que as mulheres do mundo, as mulheres normais do mundo, não conseguem atender essa expectativa. Então, é, uma, é um espírito de confusão. Eles se contradizem na própria mensagem deles. Eu vou falar para vocês. Poucas vezes eu vi um filme com tanta confusão, com tanto espírito de confusão como eu vi esse. Então, pra finalizar, eles vão fazendo isso. Eu vou dar as considerações finais. No mundo da, das Barbies, é um mundo feminino. Gente, isso é coerente com a boneca. Mas no mundo real, o mundo é masculino. Não é verdade. Não é verdade. Basta você lembrar que aquela revista Playboy era uma revista masculina. Tá? Se você chegasse no, chegar até hoje numa banca e você olhar quantas revistas masculinas tem, quantas revistas femininas tem, você vai ver que tem muito mais revista feminina no mundo do que masculina. As mulheres são público consumidor, na sua maioria. A cultura e o comércio visa muito mais a mulher do que o homem. Só que essa mentira é implantada e inserida por goela abaixo da gente. No mundo da Barbie, as mulheres se divertem e os homens existem em função das mulheres. Mas é o mundo da imaginação. Mas no mundo que se transforma no mundo dos cans, depois, só os homens se divertem. As mulheres servem aos homens. Como é que entra na mente das crianças? Na mente das crianças, a Barbie, no mundo dela, ela inspira. As meninas do mundo real. Na mente das crianças, há uma manipulação, até para elas acreditarem que. A criança muito pequena, por exemplo, se vê o filme, ela vai até acreditar que a Barbie que ela está brincando tem uma, é um avatar de uma que realmente existe no mundo da, da imaginação, lá da Barbilândia. tá Até isso é perigoso. Mas o que, que manipula na cabeça da criança? Isso é muito sério se vocês entenderem. Manipula na cabeça da criança um conceito de que os homens se dão bem e as mulheres se dão mal. Os hom ser homem é melhor do que ser mulher. É isso que é ministrado na cabeça da criança. É ministrado um ódio à própria identidade feminina. É muito sério. Tá? Na narrativa do, do filme, é separado. A Barbie do Ken. No, no brinquedo, quando você compra a Barbie, você quer comprar o Ken, porque eles são uma família, ou são namorados, ou são amigos. Mas na narrativa do filme, separa a Barbie do Ken. Destrói essa amizade, essa unidade, essa relação. Na narrativa do filme, na cabeça da criança, é um trabalho para destruir a imagem da mulher perfeita, da boneca perfeita. Gente, é só uma boneca. E é bom uma criança ter uma meta. É bom uma criança olhar e querer ser bonita. Não é ruim isso. É apenas uma boneca. Mas eles querem destruir a infância, o lúdico. Eles querem destruir a pureza. Eles querem adultilizar a criança. A boneca Barbie faz a criança gostar do universo de ser adulta sem malícia, sem maldade, sem sexualização. Mas eles querem sexualizar. Por isso, o ginecologista no final. Quantas meninas vão pesquisar ginecologista depois no Google? Quantas? E principalmente, a, a pergunta final: por que, que eles colocaram a figura da mãe como uma perda? Por que, que eles colocaram no começo lá as meninas quebrando a cabeça da boneca e depois a grávida mãe excluída? Porque o golpe é muito enraizado lá no inconsciente das garotas para odiar a maternidade. Como a gente já tem visto isso acontecer no mundo. Odiar ter um útero. O útero é o portal por onde pessoas vêm para a Terra. O útero é uma dádiva divina. Somos criadoras de vida. Mulheres, somos criadoras de vida. O trabalho é feito para as meninas crescerem, odiando a ideia de engravidar, odiando a ideia de serem mães, odiando, colocando o homem como alguém que se diverte, que curte a vida, e a mulher como uma escrava. Não é verdade. Você vai viver isso se você for uma burra que se relaciona com homens burros, que se relaciona com pessoas idiotas, se você for uma mulher inteligente, que busca se relacionar com homens inteligentes, que busca se relacionar com pessoas inteligentes, você vai ter pessoas parecidas com você no seu ambiente de relacionamento. Não acredite que são todos iguais. Você não é igual. Eu não sou igual. Existe de tudo nesse mundo. As crianças que estão assistindo, ouçam Tia Sara: existe de tudo nesse mundo. Gente boa, gente ruim. Gente inteligente, gente, gente burra. Gente com boa intenção, gente com má intenção. O mal existe nessa dimensão e não pode ser excluído dessa dimensão, a não ser quando a Bíblia nos fala que Deus vai formatar a terra no fim dos tempos. Aí vai ser formatado, o mal vai ser excluído. Enquanto a terra estiver caída, enquanto Jesus não voltar e o apocalipse não se cumprir... Nós, crentes, cremos nisso, na profecia. Enquanto isso não acontecer, o mundo vai ser mundo, o diabo vai estar tá solto, o mal vai existir na terra, na nossa dimensão. Mas também vai continuar existindo gente boa, que luta pelos valores. A Barbie sempre foi uma figura de independência, de conquista, A mulher bonita que trabalha, que pode ser mãe, dona de casa, bonita e trabalha. Uma mulher que tem o seu próprio dinheiro, mas que também pode parar de trabalhar para cuidar dos seus filhos, para ser dona de casa se quiser. Uma mulher que tem liberdade. A Barbie sempre foi essa figura: bonita e ao mesmo tempo independente. Mas Jane Austen fala, né, numa das falas do Orgulho e Preconceito, quando o Mr. Darcy fala pra ela assim: não, uma mulher tem que ser isso, tem que fazer aquilo, tem que fazer aquilo outro. Fala um monte de coisa que a mulher tem que ser perfeita. E a Jane Austen fala: olha, uma mulher dessa nem parece que seria bonita aos olhos. Ela é tão boa em tudo que ela não vai ter tempo nem para se cuidar. <laughs> Jane Austen escreveu isso entre 1800 e 1900. Mas ela estava escrevendo uma coisa genuína e verdadeira. Porque a mulher ali naquela época era assim exigido muito da mulher, hoje não. Hoje nós conquistamos o direito de parar de trabalhar se a gente quiser. Hoje a gente tem o direito de escolher com quem a gente quer casar, naquela época você não tinha esse direito. <laughs> é uma realidade, são muitas verdades misturadas com mentiras. A Barbie sempre foi essa figura da mulher que podia ser mulher, feminina, bonita e ao mesmo tempo ser mãe e ao mesmo tempo trabalhar sempre foi. Sabe o que, que eles fazem no final do filme? Moral da história. No final do filme da Barbie, a Barbie é destruída, a Barbie se torna humana. Fim da boneca Barbie. Porque a Barbie é imposição demais para mulher. Essa é a moral do filme da Barbie. E você? Que não entendeu essa mensagem, vai assistir e sai dizendo: ai, que filme lindo, tá sendo usado. Tá sendo usada. Você, que saiu achando que o filme era lindo e poético, <laughs> caiu igual um pato, caiu igual uma pata-choca na conversinha, no conto, na manipulação. Que gerou em você um monte de pensamentos que você não percebe, mas na hora que você vai dormir, aquelas imagens ficam no seu inconsciente, vão mexendo nas suas vontades e vão mexer em você e vão alterar até mesmo a sua forma de ver a vida. Sim, é cruel e é maligno. E vou, vou contar uma coisa para vocês: não é um filme. Mais uma vez eu vou terminar falando, enfatizando isso. Não é um filme. Não é um filme. É um movimento. É um movimento. É um movimento mundial. Há muito tempo não tinha um filme blockbuster sucesso arrebatado de público. Deixa eu contar para vocês, eu fui assistir todas as sessões esgotadas, todas as sessões num cinema que o ingresso é oitenta reais, cinema de luxo de São Paulo, todas as sessões esgotadas, todas, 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 todas. Eu cheguei na porta falei: teve alguma desistência de um lugar? A mulher falou: teve, toma aqui. E eu consegui pegar. Porque se eu tentasse comprar pela internet, eu não conseguia. Todas as sessões esgotadas. Entra agora nos, nos sites dos, dos cinemas e você vai ver. Ah, crente não tinha nem que assistir. Para de se enganar. Todos os crentes estão indo se assistir, estão levando as filhas. Pastora Sara. Pra finalizar, você desaconselha assistir? Não, de jeito nenhum. Deixa eu falar, se você não levar sua filha e seu filho para assistir, seu filho e sua filha não vão aprender a detectar o que, que tá acontecendo, no nível de manipulação que tem no filme. Se a minha filha tivesse 12, 13 anos e ela não quisesse assistir, eu não levava. Mas se a minha filha tivesse 12, 13 anos e falasse assim, eu quero assistir, eu falava, vamos assistir, mamãe ainda vai te mostrar tudo que estão manipulando tua cabeça. Eu ia levar. Por quê? Porque eu não vou deixar minha filha, nunca deixaria minha filha ser uma bobinha, frágilzinha, que não consegue lidar com nenhum tipo de manipulação. Qualquer um vai levar minha filha na conversa. Eu quero formar uma menina forte, inteligente, que tem senso crítico e que sabe avaliar e que não cai em qualquer conversa. Então. Para de ter medo. Aprende a enfrentar. Estamos no mundo. O mundo jaz no maligno. Mas eu não preciso ser contaminada com o mal desse mundo. Dentro de mim, eu posso ter o reino dentro de mim. Dentro dos meus valores. E viver com Jesus. E andar nessa terra. Mesmo que o mundo ande corrompido. Eu posso andar de bem a melhor dentro de mim. E é isso que você tem que ensinar para os seus filhos. Para de ser medrosa de med e medrosa e reprimir. Vai vir coisa muito pior. Eles estão só começando. É um movimento. Vai vir coisa muito pior. Já estão cogitando o próximo filme. Vai vir coisa pior. Ensina tua tua filha, ensina teus filhos, ensina a criança no caminho que deve andar e ela nunca se desviará. Amém, gente. Eu espero que vocês tenham gostado da minha análise. E foi forte, foi difícil de fazer. Não é fácil fazer essa análise. <laughs> Estou abrindo aqui para ver os comentários de vocês. Mais de 15 mil pessoas. Uau! Uau! Que máximo! Obrigada a todos pela audiência. 15.731 pessoas. Obrigada, gente. Eu vou falar para vocês: não é brincadeira, tá? Vamos prosseguir olhando para Cristo, mas deixa de ser medroso. Deixa de ser medrosa. Não vai ganhar nada se você ficar desse jeito. Uma pessoa que morre de medo, que quer super proteger seus filhos, mas não ensina e não dá cultura aos seus filhos. Ensina os seus filhos no caminho que devem andar. Ensina os seus filhos no caminho que devem andar. As crianças precisam aprender a se defender. Amém, gente. Que a gente não vai estar tá para sempre do lado deles para ser babazinha deles, não. Eles precisam crescer com maturidade. Vamos encerrando. Que Deus abençoe. Inscrevam-se no canal. Façam parte aqui do canal. Assistam as outras análises. Análises em, em breve eu vou colocar para vocês várias outras análises poderosíssimas. É muita análise que eu quero fazer. Estou cogitando a possibilidade de fazer semanalmente uma análise. Não é fácil, é muita informação, mas estou me organizando para conseguir fazer isso, tá bom? Que Deus abençoe a todos. Um grande abraço. Amanhã, quinta-feira, tem a live de aconselhamentos no meu outro canal, o canal Sarashiva, esse aqui é o canal novo. Então, você que é solteira e solteira, será a nossa live de aconselhamentos sentimentais. E dia 1 de agosto, vou abrir. Turmas, novas vagas para os meus dois cursos de mentoria sentimental para solteiros cristãos adultos. Curso das princesas online, onde você vai aprender a deixar de ser cachorra, deixar de comer migalha e receber o amor que você deseja. E curso dos homens, curso Homem Real, que é a Maratona dos Príncipes, é o máximo também para você, homem. Aprender como discernir quando a mulher é princesa ou não, se essa mulher tá te usando ou não, como discernir, como aprender como construir um relacionamento onde a mulher vai amar, você vai amar ter vida íntima com você, vai ser maravilhoso para você. Dia 1 de agosto, tá? Que eu vou abrir e faça parte do meu Telegram, porque no meu Telegram, Pastora Sara Chiva, é o meu canal do Telegram, lá eu coloco o cupom de desconto, eu coloco todas as informações antes de todo mundo. Você vai ter acesso também ao meu próximo evento presencial para solteiros adultos cristãos, so, somente com mais de 18, mais de 20, mais de 30, mais de 50. Vale a pena, tá? Um grande abraço em todos, que Deus os abençoe poderosamente e até amanhã na próxima live. Não é live de. De análise dos filmes, mas é live de aconselhamento, então vale muito a pena participar. Um grande abraço, beijo, princesas, aperto de mão, com respeito para os príncipes, fiquem com Deus.